Atenção, ouvinte. Dentro de 5 segundos... Mais um show de transmissão. Aumente o volume. Vem aí mais uma jornada esportiva. Começa agora as emoções da maior paixão popular brasileira. O futebol. Ninguém segura o nosso time. Narradores, repórteres, comentaristas e plantão de informações. Estamos escalados. Vem junto com a equipe Screte de Ouro nessa vitoriosa transmissão. É bola. É jogo. Na frequência do coração do torcedor. Para você que tá ligado aqui na nossa transmissão, estamos ao vivo, agora sim, em definitivo, para mais uma transmissão de futebol aqui na Estância Turística de Paranapanema, direto do Estádio Municipal Pedro Sanches, meus amigos. É, a equipe Agora TV está pronta para mais uma jornada esportiva. Rapanema, sua linda! Vem cá, Leandrinho. Vem aqui dar o seu boa tarde. Hoje é um dia que vale vaga aqui em Paranapanema, vale classificação. Esse time do VM, que já tá batendo bola aí dentro de campo, é o líder do grupo, já sabe nesse momento quem é o seu adversário, mas em caso de empate mantém na liderança, e caso de derrota, aí também já sabe quem vai ser o adversário. O VM, em primeiro lugar, vai pegar o Teodoros. E se o VM passar em segundo, vai pegar o Montenegro de Itaí, Leandrinho. Atlético de Angatuba ainda não entrou em campo. E eu quero que você fale a expectativa para esse jogão de bola, rivalidade. Angatuba contra Buri, Leandrinho. É, como dizem como falam os jogadores na entrevista, primeiramente, bom dia. Boa tarde, né, Leandrinho? É boa tarde, né? Eu sou acostumado a bom dia aqui. Hoje o clima tá mais cinza, é normal de tá sair de manhã. Mas boa tarde pra todo mundo que tá acompanhando. Vamos pra hoje, pra mais uma rodada esportiva. Muitas emoções esperadas. É agora o jogo entre VM e Atlético de Angatuba. É um jogo que as duas equipes vão ver quem vai ser o líder e quem vai ser o segundo lugar do grupo, né? E olha essa tabela aí, Leandrinho. Que coisa mais linda. VM de Buri tá em primeiro lugar do grupo, 2 jogos, 2 vitórias, tá com 100% de aproveitamento, Leandrinho. Tem um saldo de gols positivo de +3. E o Atlético de Angatuba tem 2 jogos, vamos dizer assim, teoricamente. Na prática, o Atlético jogou só um jogo, jogou contra o Atlético Bom Sucesso, empatou o jogo, e o segundo jogo que era para ter seria o jogo contra o Azulão não compareceu, por isso o WO conta como 3 gols de saldo. O Atlético hoje está em segundo lugar do grupo, Leandrinho. Se acabasse o campeonato agora, a primeira fase, Atlético de Angatuba ia jogar contra o time do Montenegro de Itaí, que é o líder do grupo A, Leandrinho. O VM, nesse momento, terminando em primeiro lugar do grupo, vai jogar as quartas de finais contra o Teodoros, Leandrinho. Atlético Bom Sucesso de Avaré e Azulão de Avaré já não tem mais chances de classificação. Hoje é a última rodada da primeira fase, Leandrinho. Hoje é a última rodada, mas se você parar, pensa assim. Então, as equipes que têm 100% de aproveitamento é o Cachetão. Cachetão. Montenegro. E nesse hoje, momento ainda, o VM pode ficar com 100% de aproveitamento. Então eu vou ter que fazer mais uma arte por enquanto. Ah, você tem mais uma pra fazer. E você tem que postar do Cachetão. Tem que postar. Você não mandou pra mim a arte. Por isso que eu não postei ainda. É que você tem que colocar uma letra boa, né? Ah, ficou na letra, né, Leandrinho? Olha só, no YouTube, Leandrinho, tá aqui o Alif falando VM, olê, olê, olê. A Elaine Rodrigues aqui, bora Atlético Angatuba. O Christian Guilherme é o torcedor fanático do time Atlético de Angatuba.
E o Alif aqui tá falando que o VM não está com o time titular hoje. Mas vamos, VM. Esse é o pessoal que tá acompanhando a gente pelo YouTube. Um abraço para você. Você que tá no YouTube, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho de notificações, porque amanhã tem resumo da rodada. No Facebook tem uma galera aqui também comigo. Deixa eu ver aqui. Elivelton Luiz é o cara que tá aqui falando. Vai, Luiz Nogueira. Luiz Nogueira é o palmeirense, né? Acho que é. O Leandrinho tá levando as imagens agora lá pro campo, no momento em que tá entrando em campo o time do Atlético de Angatuba. Mais uma vez tá na tela para você a tabela nossa. A tabela nossa não, né? A tabela oficial do Campeonato Regional de Paranapanema. VM de Buri é o líder desse grupo, como disse aí o nosso torcedor fanático aqui, o Alif, falando que o VM hoje não tá com o time titular. O Oliver Diego aqui também tá chegando, falando vamos VM. Esse é o pessoal que tá acompanhando pelo YouTube. No Facebook, o Zé Carlos Gonçalves, um abraço pro José Carlos, que sempre tá nas transmissões aqui. Ô Zé Carlos, um abraço, muito obrigado pela sua participação aqui com a gente. Elielton Luiz, o Boca não tá boa por aí, o Boca não tá por aí. Será que o Boca não veio? Acho que é isso. Luiz Nogueira, vamos com o padre. Tá aqui uma resenha de compadre aí, tá certo? Time já tá em campo. Olha lá o Dioguinho Cabeça. Lá, leva ela nele lá, Leandro. Aê, grande Diogo. Olha que cara de ressaca, Diogo. Que isso? Dá o close no Diogo lá, Leandrinho. Vamos ver se tá com cara de ressaca ou não. Não, tá de boa. Vamos ver se ele vai. Vamos ver se vai render aquele futebol que o torcedor do Atlético conhece. Parece que esse é o Pio. Boa, grande Pio. Bora, Pio! Vamos lá levar, fechar aqui a nossa tabela, Leandrinho. Depois a gente volta no segundo jogo para mostrar novamente a tabela. Agora tá vindo os jogadores do VM de Buri. Esse aí você conhece, né, Leandrinho? É óbvio. Esse aí é seu ídolo na várzea, né? Você gosta do My God, né? Oh my God! É isso aí. Daqui a pouquinho a bola vai rolar aqui no Pedro Sanches, o estádio municipal de Paranapanema. Deixa eu vir aqui agora nas minhas redes sociais, legal, o áudio tá bacana, isso que é importante, Ednilson, Luiz Nogueira, ô Vecchio, vai Corinthians, Vecchio, vai Corinthians, eu tinha uma piada pra contar com você, o Leandrinho dormiu no jogo do Palmeiras e Boca Juniors. Verdade, e ele é Palmeiras? Não, Palmeiras. E ele é o Leandrinho filho, né, Leandrinho Júnior, né, ele perguntou, pai, quem classificou, foi que falei pra ele assim, ó, cala a boca, Júnior. Que piada legal, é pra você essa, tá, velho? Cala a boca, Júnior! Boca Júnior. Parabéns, Boca Júnior, aí. Classificado pra grande final, né? Mas o Flu vai levar nessa, né? Vou torcer pro Flu também. Vou torcer pro Flu também. Se passasse o Palmeiras, eu ia torcer pro Boto. Flu também. Luiz Fernando? Um abraço pro Veco, grande Veco. O que que é, Leandrinho? O Boto, Leandrinho? Ele veio hoje, Leandrinho. Outro ídolo seu, né, Leandrinho? Leandrinho, cadê? Falta mais um, mestre. Falta o do... Ah, o do VM? Legal. Ah, você fez isso comigo. A numeração original é essa aqui? Isso. Então, pera, eu vou jogar pra cá, então. Então... Então vai lá. Vai lá, Leandrinho. Vai conversando com o pessoal enquanto você tá mostrando as imagens aí. Enquanto isso, né? Parece que o goleiro da equipe do VM, parece que ainda não chegou, tá se trocando ainda, né? O Thales no banco de reserva, eu não tô vendo, mas... Por enquanto, o goleiro do VM... Você lembra qual é o goleiro do VM, pai? Paulo? É? É o Paulo? Ele não veio? É. Eu sabia. Aqui de arbitragem entrando. Vai lá, Leandrinho. Vai lá, continua falando com o pessoal, ok? Vou tentar falar o nome de todo mundo aqui lá de nós. Bruninho Cabo, o Gustavo, o... Claudinha, eu tô com o carro da Neuzinha. Eu peguei o carro da Neuzinha lá, tá? Ela tava almoçando a Dina lá. Vamos lá, pra quem tá chegando agora novamente, Leandrinho tá navegando lá no VM, você já navegou, Leandrinho? Já foi lá? Uhum. Então vamos lá mostrar. Sabe mais uma tá vez. Vendo? Ah, fala, Leandrinho. Sabe esse jogador aqui? Quem? Deixa eu ver. Tá bem no meio. É o Gui Lopes? Sabe o que eu lembro quando eu vejo ele? O que tem o Gui Lopes? Eu lembro o Bruno Guimarães. Ele é igualzinho o Bruno Guimarães. E tem Gui no nome.
Tá aí, pessoal, a escalação tá na mão. Deixa eu levar lá mais uma vez pra vocês na tabela de classificação. Olha só, olha que coisa mais linda aí, ó. Tabela de classificação ao vivaço pro torcedor que quer saber quem é o líder, quem não é. Não, aqui eu falo pra você, ó. Eu falo pra você. Que você tem que renovar meu contrato, no mínimo, aqui pra até 2030. Até 2030, meu contrato renovado com o Paranapanema, hein? Enquanto isso, o Leandrinho já posicionou lá. Mais uma vez, para quem está chegando agora no YouTube, para quem está chegando no Facebook, olha aí a tabela de classificação. Esse é o grupo B. VM de Buri é o líder desse grupo. Um empate já está de bom tamanho. Os dois times já estão classificados, mas qual que é a disputa agora, pessoal? É quem passa em primeiro e quem passa em segundo do grupo. Se o Atlético vencer, o Atlético vai jogar contra o Teodoros na fase mata-mata, nas quartas de finais. Se o Atlético vencer, é Atlético contra Teodoros, é derby engatubense. Se o VM vencer, aí quem joga contra o Teodoros é o VM. Daí, no caso, o Atlético de Engatuba vai pegar o Montenegro de Itaí. E se o Atlético vencer, quem joga contra o Montenegro é o VM de Buri. Não tem vida mole, não. Agora chegou a hora que o nenê vai chorar e a mamãe não vai ver. Na verdade, a mãe vai ver, né? É só colocar no Agora TV que vai ver o nenê chorando. Não tem essa mais da mamãe, do nenê chora e a mamãe não vê. Agora é só ligar no Agora TV que vê o nenê chorando. Um abraço aqui pro Fernando Arruda, que tá ligado aqui na transmissão. Quem mais está comigo na transmissão aqui no Facebook? Kaique Souza, Bora VM. Paulo ou Jackson? O Ednilson está perguntando. Tá bonito o gramado, Pedro Sanches. Diga-se de passagem, meu querido Boia. Drenagem parabéns boa. Pelo cuidado que vocês têm aqui com o estádio, hein? Drenagem é muito boa. Drenagem maravilhosa. Choveu a noite inteira. Choveu hoje de manhã. E a bola não rolou ainda, mas eu acho que não vai a bola não vai parar, hein? Poça nenhuma não, hein? Jurandir José, boa tarde, estou aqui acompanhando o jogo, um forte abraço para vocês, valeu Jurandir. Fernando Arruda, boa tarde Leandrinhos, tempinho preguiçoso hoje, hein? Tá, velho, hoje o tempinho tá preguiçoso, mas vai já soltar um show preguiça já na hora que essa bola rolar aqui. No YouTube, Leandrinho, deixa eu ver quem tá comigo no YouTube. Silvestre Júnior, boa tarde, Luciano Fernandes, Correia Gol, é o Neymar da Capelinha, ah, que beleza, hein? Alisson Barbosa, boa tarde, Leandrinho. Boa tarde, Alisson. Cadê o Zezinho, técnico do Atlético, tá perguntando. Hans Wagner, Alif, só domingo que vem. Então tá bom, Hans, tá dado o recado. Quem mais tá aqui? Manda um abraço pro Lucianel Messi do Matão. Cancelado hoje por causa da chuva, o Regional de Buri. Verdade, pessoal. Informação importante, né? Hoje não teve rodada em Buri por conta da chuva. Preservando a integridade física dos atletas e também da equipe do Agora TV, né? Muita chuva em Buri. A gente ficou desde as 5h50 da manhã mandando mensagem pro secretário, foi ver as condições do campo. A gente sabe que tem muito jogo ainda, fica escorregadio, os atletas... É perigoso um jogo dessa forma, né? E se em Paranapanema o tempo tá limpo, pessoal, em Buri tava caindo água ainda. Então... pelo menos de manhã foi essa a decisão da secretaria, tá uma decisão até inteligente, porque mais vale você pegar uma outra data do que às vezes você correr um risco aí, igual aconteceu no último jogo do atleta que escorregou, bateu a cabeça, 3 pontos no supercílio, enfim. Então não teve rodada hoje em Buri, mas semana que vem tem rodada. Então durante a semana será anunciado quais jogos serão domingo, se vai ser esse de agora ou se domingo que vem vai ser... a rodada normal, que seria domingo, e essa rodada aqui agora será remarcada para uma próxima ocasião. Fato é que a gente está em Paranapanema. Buri está aqui também, só que está lá dentro de campo. O Leandrinho vai levá-la agora para o Buri, que é o VM de Buri. Aqui, meus amigos, é a última rodada da primeira fase. Aí acabou. Aí, a partir do dia 15 de outubro, é quartas de finais. Aí é perdeu, tchau. Empatou, é pênalti. Venceu, um abraço na semi, meus amigos. Vai começar o mata-mata a partir do dia 15. Jogos só à tarde agora aqui no Pedro Sanches. Então fiquem ligados, tanto aqui no Facebook da Estância Turística de Paranapanema, como tá acompanhando aqui o Jurandir, que tá lá em Coronel Macedo. Um abraço, Jurandir. Gente boa demais. Esse pessoal aqui do Facebook são gente boa. O Almeida tá aqui também. Até que enfim, futebol na Várzea para nós assistir. Muito obrigado, Almeida.
Falei os goleiros que nós tem. Ah, tá. O Ednilson falou os goleiros que tem, é o Jackson e o Paulão. Então, valeu, pessoal. Vamos cortar para a tela principal, que daqui a pouquinho a bola vai rolar. O Leandrinho tá colocando ali agora, naquele último ajuste, naquela última resenha. Falta só o VM, né, Jujuba? Jujuba. Que intimidade chamar você de Juju. Que isso, hein? Cara, sua patroa já ouve, já fala já. Nossa! Que isso, Ju? Grande Juliano Boia, um abraço pro nosso diretor de esportes aqui, incansavelmente trabalhando, ele, o Bird, o prefeito Rodolfo, toda a equipe da Secretaria de Esporte, de Cultura e de Turismo também aqui. Intervalo do jogo, você vai conhecer um pouquinho mais sobre o turismo de Paranapanema. Leandrinho, no centro do gramado, Leandrinho, leva lá. Tá no fechamento ainda? Ah, tá, Leandro, aquela última oração, né? Aquela última resenha. Já tá quase no jeito, você vê que o pessoal tá olhando, observando ali o time do VM. Deixa eu contar aqui, o time do VM não tá o time titular, como o torcedor tava falando aqui nos comentários. Tá faltando jogador aqui nesse VM, hein? Tem um pessoal que deu nome e não voltou mais. Não sei por que que não veio, ou tiraram do time, ou saiu do time. Mas, ou não pôde vir, né? Não sei qual que foi. Qual que é a justificativa do time do VM vir sem alguns jogadores para esse jogão de bola, um jogo que vale uma classificação em primeiro lugar do grupo. O VM pode passar com 100% de aproveitamento. Nesse momento, só Cachetão e Montenegro de Itaí conseguiu esse 100% de aproveitamento. Vamos lá, quem mais está comigo? Juarez no gol hoje. Muito obrigado, Ednilson, pela sua participação e colaboração com a gente aqui nos comentários. Vai VM, Kemily Valéria, Christian, cadê o Boca do time? Bruna Firmino, bora VM. Matheus Mink, vamos Atlético. Diego Batata, número 99 da VM, é monstro. Então vou ficar de olho no Diego Batata 99. E aqui no YouTube, meus amigos e minhas amigas, a torcida do VM está em grande número, até maior número do que o Atlético. No YouTube, agora a TV, eu tô vendo mais um torcedor buriense aqui. O Angatobense apareceu, mas apareceu num número menor. Fala, Leandrinho. Assim, vai ser respeitado um minuto de silêncio. Nesse momento, vou aguardar só se vai ter a informação do respeito agora. Um minuto de silêncio. Prestadas homenagens aqui, assim que possível, a gente vai aguardar as informações de quem está sendo homenageado neste momento, que a gente ficou aqui de mãos atadas agora, mas a gente deseja aí nossas condolências, nossos mais sinceros sentimentos a toda a família e amigos do enlutado. Vamos lá, Leandrinho, dá no jeito aqui? Cronômetro, o árbitro já tá no centro do gramado, quase tudo pronto pra bola rolar. Já já a gente volta aqui nos nossos comentários de YouTube e Facebook. Autoriza o árbitro!
Rola a bola e a bola rola aqui no Estádio Municipal Pedro Sanches. É bola rolando. É VM trocando passes contra o Atlético de Angatuba. E mais uma vez, meus amigos do VM. A escalação do VM não chegou aqui ainda na nossa mesa. E aí, não vai botar culpa no narrador depois falando que não, não fala meu nome. O cara não fala o nome de ninguém, não. Por gentileza, antes de começar o jogo, traz a escalaçãozinha bonitinha. É um time organizado, o atual vice-campeão. Traz aqui pro narrador poder falar o nome de todos os jogadores. Aí amanhã no resumo fica tudo criticando nós lá, falando que nós não falamos o nome do jogador, entendeu? Então a escalação do VM ainda não chegou aqui na cabine de imprensa. Eu estou só com a escalação do Atlético de Angatuba, que vem formado com Giovanni Augusto com a número 1, Bruno Cortes com a número 4, o Lucas Cabo com a 3, com a número 10, Bruno Cabo, com a número 6, dúzia, Lucas Augusto. Com a número, é o Luquinha com a 612, com a 19 o Fabrício, com a 9 o Marcos Henrique, com a 2 André Luiz, com a 13 Guilherme, com a número 5 Giovanni Henrique, com a, opa, tem 25 aqui, rapaz, deixa eu confirmar aqui, 5 e aí o Diogo Fernandes tá com a 8, com a número 8 Diogo Fernandes, que é o cabeça, com a 7 João, e com a 17, Luiz Fernando. Vamos atualizar esse 8 aqui, que não é 5, não. Quem? Parece que é 77. 77? Não, 17 mesmo, Leandrinho. Um ali que é meio diferenciado. Vem com a bola solta, então, a equipe aqui do Atlético de Angatuba, trocando passes aqui na ponta direita. Você já vê aí rodando com a número 20, que já não tá na minha lista, um homem aqui. Eita, que beleza. Daqui a pouquinho vem a escalação mais redonda pra nós. O pessoal gosta de fazer o narrador sofrer. E a gente sofre, né? Sofre quietinho. Cortes. Tentou fazer o passe, não conseguiu. Olha o lançamento. Vem o time do VM tentando colocar pra correr ali o My God. Aquele a gente conhece. E aí tem o Batata lá também, né? Que o homem falou pra nós aqui. Que é o craque da número 99. No oferecimento de Fly Connect, a internet que voa. Sua maior e melhor conexão em Paranapanema. É a Fly Connect. Está precisando de internet aqui, pessoal de Paranapanema? Para você que é de Buri, que está acompanhando, você que é de Angatuba, contrate a Fly Connect, a internet que voa. Esse daqui é o cabeça. Na ponta direita aqui está o Fael, o mago Fael. Esse aí é o Boto, Luiz Fernando. Bola no meio para o Bruninho. Bola para o Luiz Fernando. Carrega essa bola aqui já no círculo central. Você vê trocando passes o time do Atlético de Angatuba. Vem rodando essa bola aqui na ponta direita. Bola pro Rafael. Rafaelzinho. Isso aí é o Sassi. O Sassi. Com a número 5, Leandrinho. Não é Giovanni. É o Sassi. Ah, agora eu meto os apelidos aqui, ó. Sassi. Cabeça. Carrega essa bola, vem pelo meio. Sassi novamente, domina, bola pro cabeça, olha como que troca passes o time de Angatuba. Sassi roda essa bola lá pro Bruno Cortes, o zagueirão já vem no campo de defesa buscando o ataque. Você vê como que a equipe do VM está praticamente toda no campo defensivo, só o Maigode avançado. Esse é o Sassi, carrega a bola, camisa número 20, tá pedindo bola ali, o torcedor que conhece o 20, ajuda o narrador aqui que tá olhando de longe, não tá enxergando, não tá vendo. Leva a câmera bem pertinho dele depois lá, Leandrinho. No camisa 20, pra ver se eu conheço ele aqui. Aí, Leandrinho. A 20, aí, aproxima. É o Gabriel? Mais. Aí, Leandrinho. É o Gabriel? É Gabriel. Muito bem. Então, deixa eu ver onde que tá o nome dele. Me colocar que tá com a 20 aqui, Leandrinho. A 20, muito bem, tá aqui, ó. Meu querido Juliano, camisa número 20 do Atlético ali, chegou depois? Ou é o Gabriel? Você confirma pra mim se é o Gabriel Marques? É o Gabriel. Tá, é o Gabriel? É o Gabriel. Vale. Hã? É só esse que ele passou, é o Gabriel. Então. Então valeu. Esse aqui é o VM, né? Obrigado, Juliano. E já dá lançamento, bola aqui na ponta, vem a equipe do VM de Buri, levou, carregou na linha de fundo, fez o cruzamento, foi rasteiro, Bruno Cortes foi tranquilo, livre, leve e solto pra dominar essa bola e sair jogando aqui com o Fabrício. Fabrício solta essa bola pelo meio pra Luiz Fernando,
no círculo central. Quem domina é Bruninho Cabo. Sofreu a falta, o professor falou, levanta-te e anda. Teu nome não é Lázaro, mas tu tem que te levantar agora. Epa! E ali eu vou preparar esses meus 8 segundos aqui, Leandrinho, porque rolou ali um carrinho por trás do camisa número 7, Luiz Felipe. A Alif aqui falando, tá sem escalação do VM, Alif? Tava, acabou de chegar a escalação. Aqui com 5 minutos de jogo, hein, Alif? Pede pro pessoal do VM, Alif, trazer a escalação pra nós, sempre antes de começar o jogo, por gentileza. Bruno Cortes, no campo de defesa, vem trocando passes. Já encosta por ali o Gabriel, ele tenta fazer o lançamento pro Bruninho Cabo. Chegou a vez do VM de Buri dominar essa bola. Buscar um ataque para tentar surpreender também a defesa da equipe do Atlético de Angatuba. Bola solta lá na ponta esquerda. Bruninho Cabo é quem carrega. Tenta fazer o passe pelo meio. Agora o professor pegou uma falta para a equipe do Atlético. Já cobrou com pressa. Vem a equipe do VM para sair o primeiro gol. Giovani! Giovani Augusto fazendo ali a primeira grande defesa numa escapada lá na ponta direita. Eita, meus amigos, cochilou, o cachimbo cai. Olha aí o replay desse lançamento, dessa grande chance que teve o VM em grandes chances de gol. O VM nesse momento teve a primeira do jogo aqui na casa dos 6 minutos e 40. Bruninho Cabo é quem domina, faz o passe, Fabrício carregou, levou pela direita, Fael é opção por aqui. Fabrício prende, carrega essa bola, Diogo cabeça, dominou e rolou ali uma falta para a equipe do VM. Leandrinho, quem escapou com a número 11 ali, Leandrinho, do VM, foi o Claudemir Correia. Fala, Leandrinho! É, agora deu pra ver que nesse começo de jogo, quem tem a posse de bola do jogo é a equipe de Angatuba. Deu pra ver que agora o My God recuou pra colocar a... ou como pode falar, na casinha? O jogo na casinha, né? Porque a bola do VM... tá batendo e voltando, tá ficando com a porra do Atlético de Angatuba. E com isso, mesmo assim, quem chegou primeiro foi a equipe do VM. Colocar a ordem em casa, você quis dizer, né, Leandrinho? Muito bem, o VM teve aí a primeira grande chance. Giovani Augusto já fazendo uma grande defesa por aqui. O Claudemir avançou por lá. Bruna Firmino aqui já tá falando que o coração foi a mil. Sem jogo em Buri. O Alisson Barbosa comentando aqui no YouTube. O Fael carrega essa bola aqui na ponta direita. Deu passagem por aqui o Gabriel. Vem o time do Atlético. Alguém faltou no ensaio. É, meus amigos, o futebol em Paranapanema tem o apoio da Fly Conecta. Fly Conecta é a internet que voa. Fly Conecta, a internet que voa, para você que precisa estudar, trabalhar, você que é streaming, quer fazer a sua live, seu podcast, você precisa de uma internet de alta qualidade. Então, Paranapanema, Angatuba, Buri, chama aí a Fly Conecta, a equipe é top no suporte, top na contratação, vem de Fly Conecta e vem voar com essa equipe maravilhosa. Bola solta aqui para a equipe do VM de Buri, com a número 77 é o Vinícius, quem faz o passe, domina aqui pelo meio o craque da número 7, Luiz Felipe, já fez uma falta e sofreu uma falta agora aqui, o professor ali em cima do lance, trabalhando, marcando as faltas aí, já tivemos duas, três, quatro faltas por aqui dentro do Pedro Sanches, o estádio municipal de Paranapanema. Fael, dá-lhe bola girada lá na ponta esquerda. Fala, Leandrinho. E no lance que o Giovani se destacou com a defesa, a comissão técnica da equipe do VM reclamou bastante porque o My God estava livre no outro canto do lance. Ah, tá. Em vez de fazer o passe, Leandrinho, ele preferiu fazer a jogada individual. Leandrinho, depois você leva ali no banco de reservas do... Depois, Leandrinho. Vamos esperar essa bola cair aqui, que o Pio e o Cura estão ali jogando juntos também com a equipe do Atlético, enquanto o professor Marcelão também ali na beira do gramado, correndo, gesticulando, pra lá e pra cá. Gabriel, domina essa bola. Fael é opção. Pessoal de Itaí acompanhando, quer conhecer o seu adversário. Um abraço para toda a equipe de Montenegro de Itaí. 100% de aproveitamento, Itaí. My God, carrega essa bola aqui na ponta.
Quem tá com a 99 por aqui é o craque Diego. Diego Batata, a bola já tá solta lá na ponta direita. Claudemir é quem domina, levanta a cabeça. Vai no corte, no lá e cá, no de lá e no de cá. E aí a posse de bola vai ficar tranquilo mais uma vez pro zagueirão Bruno Cortes carregar para a equipe do Atlético de Angatuba. Saiu jogando ali na fogueira, rapaz. Gabriel já recuperou, professor. Atrapalhado ali, 10 minutos de jogo. Um abraço para Ju Araújo, meu pernil aqui de Paranapanema, meus amigos. É o melhor que tem. Vocês têm que experimentar o lanche do meu pernil. Maravilhoso, o lanche de medalhão, o churrasquinho. O de pernil, então, é o carro-chefe. Mas o medalhão, o Leandrinho falou para mim já hoje. Pai, aonde que tá servindo o meu pernil para nós comer antes de ir embora? Depois eu mando uma mensagem pro Roquinho. Um abraço, meu querido Roquinho. Catadão joga hoje, Leandrinho. Não sei se o pernil tá servindo hoje também, não. Ligadinho com a gente aqui também, Bruna Firmino, Bora VM, Coração a Mil, Kemily Valéria, Bora VM, o torcedor do VM bombando aqui no YouTube. Fala, Leandrinho, agora sim, professor Pio e professor Cura, nas lentes do Agora TV, a Várzea respira no Agora TV, respira em Paranapanema, estância turística de Paranapanema. Alô, Bird, alô, Juliano, um abraço, secretário e diretor de esportes. Bola que vem pra área, Diego Batata, quem tá na bola ali, já levantou a cabeça, pode ser aquela chuveirada, aquela bola alçada, levanta a cabeça ali também, o zagueirão, Bruno Corte, todo empolgado na marcação, a bola foi na direção, subiu de cabeça sozinho, deixaram o Claudemir sonhar ali, rapaz. Livre, leve e solto, Claudemir, olha aí o cruzamento, 11 minutos e 30 de jogo, ai mamãe. O Giovani ali, se vai na direção e com força, ia deixar vendido o Giovani, que já fez uma grande defesa no início desse jogo. Já dá-lhe toque ali pro Bruno Cortes. O Sassi já vem como opção por aqui. Diogo Cabeça já abre lá também na ponta esquerda. Quem domina lá é o Luquinha. Troca passes no campo de defesa e olha como que avança agora o ataque do VM de Buri. Luiz Fernando, bola pro Sassi. Domina pelo meio, Gabriel Sassi aqui sem muita pressa. Olha como pede bola livrinho pela ponta aqui o Fael. Ninguém olhou o Fael por aqui. Essa bola vai ficar tranquilo pro goleirão do VM de Buri. O goleiro do VM é o Jorge Luiz. Eu não entendi essa do goleirão, hein? Fala. Eu não entendi essa do goleirão. Por que ele foi buscar a bola? Por que ele foi buscar a bola, Leandrinho? Porque não tem gandula. Daí. Ah, é. Ele precisa ir buscar a bola, né, Leandrinho? Pessoal, aqui tá pedindo Boca, Leandrinho. Cadê o Boca? Não é ele que tá com a... Quem que tá? Cadê o Boca? O Boca não tá aqui. Hã? Tá no banco. Tá no banco? Então, o Boca tá no banco, o Christian. O Christian tá desesperado pra querer ver o Boca, Christian. Daqui a pouquinho o Boca entra no segundo tempo, talvez. Se o técnico achar viável. Vem no domínio o time do Atlético de Angatuba. 13 minutos já se passaram no relógio aqui do Campeonato Regional de Paranapanema. Tá aí o VM do domínio, no campo de ataque. Quem carregou ali foi a número 2, Antônio Vieira. É ele quem faz o passe, bola pelo meio. My God, é opção, levou, carregou. Fael, afasta, tira. Luiz Fernando vai brigar por ela aqui. Segue com posse de bola o time de Buri. Carrega, corta, leva pra direita, pra esquerda. Olha como troca passes o time do VM. Esse aí com a número 7 é o craque Luiz Felipe. Dá-lhe passe pelo meio, procurando o Claudemir, a bola não chega. Lucas Cabo pegou a bola, pôs os braços olhando para os companheiros e dizendo, calma companheiros, Fael, Fabrício, chega na marcação aqui, o Johnny, Luiz Fernando, epa, professor ali, não viu? O torcedor já gritou, bandeira, você não viu? Vamos ver o que o Bandeira não viu, o que a lente do Agora TV viu. Olha aí, Leandrinho. Ficou o bracinho. Ficou o bracinho do Luiz Fernando. Não sei se foi ali uma proteção, mas que não foi marcado nada, não foi. Fael, carrega essa bola pela ponta direita. Encara a marcação ali do Johnny. Fael, carregou, levou e o Bandeira marcou. Falta e pede cartão, Leandrinho. Leva bem lá na direção, o professor já coçou a cabeça ali,
já teve discussão por aqui. Faelzinho já disse, professor, isso é pra cartão. Olha o replay, pessoal. Avançou o Fael, chegou no carrinho. Não sei não se não pegou na bola. Se não pegou, se foi direto no atleta, caberia aquele cartãozinho de visita ali. O torcedor já vem chegando em peso no YouTube. O torcedor no frisson da torcida do Pedro Sanches. Bola parada. Bruno Cortes já chegou e bateu um papo ali com o Fabrício e falou, vocês já sabem onde eu vou ficar, né? O Fabrício já falou, eu sei, Bruno Cortes já avançou, foi por trás da zaga, cruzamento, foi forte, mas ela tá viva! Depois do cruzamento, foi aberto o cruzamento, eu disse, foi forte, o Bruno Cortes correu, enganou todo mundo, porque nas costas dele tava ali, Bruninho Cabo, Leandrinho! Um ótimo cruzamento, e ele encontrou, não o Bruno Cortes, mas sim o Bruninho Cabo, um ótimo cabeceio, e parece que ele jogou com as mãos, hein? Que cruzamento do Fabrício, vamos que vamos, Leandrinho, porque é hora de atualizar o placar campeão de Paranapanema. Agora Atlético Angatuba tem 1, VM Buri 0 com 17 minutos de jogo, placar aberto para o torcedor de Angatuba vibrar, gritar. Meus amigos, Bruna Firmino falando aqui, ainda temos vantagem, pra cima VM, olha o lançamento, chegou a vez do VM, dar aquele cruzamento dentro da área, e abracinho pra lá, abracinho pra cá, e aí o professor tá pegando ali uma falta pra cima do Lucas Cabo, no oferecimento, meus amigos, de Pesqueiro do Pedrinho, o lugar certo pra você passar com sua família e com seus amigos. Alô, Neto, ontem ou nessa semana rolou lá o cover do Elvis Presley, rapaziada. Sigam o Pesqueiro do Pedrinho lá no Instagram e acompanhe o trabalho maravilhoso. Tem quartos climatizados para você dormir lá também. É um hotel, é uma pousada, é um pesqueiro, um lugar para você jantar, para você almoçar. Então o Pesqueiro do Pedrinho é o lugar certo. Abraço, Pedrinho e Neto, tamo junto e misturado. No domínio vem a equipe do VM, Johnny, já cortou aqui pelo Fael. Bola solta aqui na ponta pro Maigode. Cortou pelo primeiro, levantou a cabeça. Olha aqui, passe açucarado. Giovanni, tranquilo. Ali e seguro no gol para prender essa bola. Você percebeu que na equipe do VM tem um centroavante que não veio? Quem, Leandrinho? O Bolt. O Bolt da Várzea não veio. Pois é, Bruno Martins aí, então um desfalque para a equipe do VM. Bem observado, meu talismã, Leandrinho Filho. Daí, com a posse de bola, cabeça, carrega essa bola ali no círculo central. Segue ainda no campo de defesa o time do Atlético de Angatuba procurando espaço para correr. Bruninho Cabo, Diogo Cabeça, lançamento, Bruninho Cabo. Livre, leve, solto lá na ponta esquerda. Bruninho. Luiz Fernando, tá um pouco sumido desse jogo, Luiz Fernando. Agora deu um passe pro Cabeça, bateu em cima. Tinha ali a zaga, a parte defensiva para não deixar essa bola passar. Eu acho que foi na barriga do homem ali, rapaz. O pessoal que tem uma bariguinha mais ou menos ali, até que vai tranquilo, né? A bola macia. Quem tá ligadinho com a gente aqui são meninos da Vila. Vamos que vamos, Elivelto acompanhando. Alex aqui, veinho no gol, VM. O homem joga em todas as posições, cê é louco. Mandando aqui um salve o Alex. E vai ter o primeiro cartão amarelo, Leandrinho. Primeiro cartão amarelo ali, quem tomou esse cartão de visita aqui do professor
foi o atleta da equipe do Atlético de Angatuba. Pessoal que está ligadinho aqui no Facebook da Estância Turística, não esquece de deixar seu like, deixe seu comentário, pegue esse link, compartilha com a galera. O torcedor de Buri, já chama aí, vamos chamar a massa do VM para ver o time do VM aqui buscar a classificação em primeiro lugar. E o torcedor de Angatuba, cadê o tricolor angatubense aqui do nosso Facebook, do YouTube, do Agora TV? Compartilha também, vamos chamar os torcedores que são fanáticos pelo Atlético, que conhece muito esse time gigante de Angatuba. Vem bola pra área, vem o time aí do VM, dá-lhe lançamento direto, essa bola saiu, tá na várzea, tá no Agora TV. Futebol é aqui, futebol é aqui. Siga-nos em nosso Instagram, @AgoraTVNet, e pelo Facebook, @AgoraTVNet1. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/AgoraTVNet. Deixe seu like e ative o sininho de notificações. Voz do meu querido amigo e irmão Daniel Angacalhas, você ouviu a vinheta das nossas transmissões. Você que não segue o Agora TV no Instagram, então siga a gente lá, @AgoraTVNet. Todas as informações, as principais informações estão lá no Instagram. Você quer me encontrar lá? É mais fácil você me encontrar, eu, Leandrinho, lá no Instagram do Agora TV, do que você me encontrar no meu WhatsApp ou no meu perfil pessoal, pessoal. Eu estou 24 horas, estou 25 horas por dia lá no Agora TV. A gente respira, a gente vive Agora TV, a sua mais nova web TV da região, com novidades em breve, hein? Tá chegando apresentadora nova, apresentador novo, a grade de programação tá crescendo, vem a equipe do Atlético que tá crescendo também no jogo, bolão pelo meio, colocou o Gabriel pra correr, chega bem, a defesa não deixa essa bola passar, o Faelzinho domina, já coloca essa bola assim no campo de ataque, Gabriel, Diogo cabeça, livre, leve, solto na ponta direita, veio o Fael, levantou a cabeça, dá-lhe cruzamento, foi ali, na grande área, na marca da cal, sobrou pro Fabrício, tá aí o rei das assistências, levou, cruzou, Luiz Fernando de primeira, essa bola passa! Essa bola passa perto, Leandro Henrique! Passou por um, passou por dois, passou por três, passou por quatro jogadores, tanto da equipe do Atlético de Atuba, tanto da equipe do VM. Não pode deixar passar uma dessa. É, Leandrinho, ligadaço no jogo. A várzea respira pelas nas lentes do meu talismã, Leandro Henrique. A bola tá solta lá pra equipe do VM. Já avançou no ataque. Pode rolar um cruzamento. Giovani, mais uma vez, seguro ali no gol, para não deixar essa bola passar com 22 minutos e 50. Um abraço pro torcedor de Angatuba, que tá ligado, torcedor de Buri. Falei de Angatuba, tenho que mandar um abraço pro prefeito Nicolas, falei de Buri pro prefeito Germano Pechel. São dois companheiros, parceiros do Agora TV, que confiam muito no nosso trabalho e que levou a gente para fazer as transmissões em suas cidades. Começamos em Angatuba, na verdade começamos lá em São Miguel Arcanjo. E aí de São Miguel levou a gente para Angatuba, de Angatuba levaram a gente para Buri, e aqui o prefeito Rodolfo, junto com o Bird e com o Juliano, trouxeram a gente aqui para Paranapanema. Se você quer levar a nossa equipe para a sua cidade, chama! Me chama que eu vou! É só chamar no direct, a gente passa aí no timbrado o nosso orçamento. Tô com uma saudade de fazer uma assinatura no timbrado, hein? A saudade mandou avisar que a solidão vai judiar. Olha aí, lançamento, vem aí Bruno Cortes, o passe foi errado, chegou a vez da equipe do VM dominar com o Luiz Felipe, sempre ele, o termômetro, o motorzinho do VM, Luiz Felipe dominando, carregando essa bola, tá lá na ponta com a número 11, o Claudemiro, outro atleta que vem participando muito do jogo, My God, carrega essa bola aqui já no campo de ataque. Dali Maigode, no domínio, perdeu a bola, Luiz Fernando já recuperou, Fabrício já é opção, Gabriel tá dando passagem, lá na ponta o Bruninho é opção, bola pra ele, tá aí o Cabo, o autor do gol, o gol de cabeça do Atlético, Gabriel dominou, Luiz Fernando, o Diogo cabeça é opção, pelo meio, já chegou ali na intermediária, olha como que tá livre aqui na ponta direita o Fael, carregou, levou pra fazer o cruzamento, ela foi fraca demais, o zagueirão já recuperou. Chegou a vez agora do Diego Batato, Diego Venâncio de Lima, o nome do craque do VM. Tenta carregar essa bola pela ponta, Claudemir encara a marcação, três em cima dele. Que bolão açucarado ali, veio bom pro Eric.
dali lançamento para o atleta, estava ali em posição de impedimento o My God, e aí tem muita reclamação ali do My God estar em posição de impedimento, e aí teve uma reclamaçãozinha ali do pessoal. Elivelton Souza, Kemily Valéria, Badu, Bruna Firmino, muito obrigado, torcedores fanáticos ligados no YouTube do Agora TV. Deixa aí o seu joinha, não esquece de deixar o seu joinha. E pra vocês, torcedores, a nossa equipe manda aquele. Aquele abraço da equipe Agora TV. Chegou bem no carrinho ali o Sassa. E aí faz parte, Leandrinho. Olha que imagem bonita. O Clique Xodó, Supermercado Xodó. A sua melhor compra é no Xodó. A primeira e única rede de supermercados de Angatuba. Três lojas pra melhor te atender. Olha aí no domínio. Olha que cruzamento. Veio o time do VM. Colocou pra correr o Claudemir. Vai brigar por lá. Afasta, tira. Sem preocupação. Não quer saber de frescura. A bola foi lá no arroz com feijão, no simples. O Antônio dominou. Já faz lançamento na ponta direita. Teremos mais um jogo aqui hoje ainda. Valendo vaga, o Shakhtar de Buri vai enfrentar o time da casa, vai enfrentar o Catadão. Jogo que quem vencer passa. O empate é do Shakhtar de Buri. E aí teve uma falta lá em cima do Luquinha e vai ter um cartão amarelo agora, Leandrinho. Cartão amarelo pro atleta do VM de Buri, pro camisa número 7. Não esquece de compartilhar essa live. Nossa transmissão tem um apoio de Recovery Esportivo. Um abraço pro professor Regis, fisioterapeuta. Recovery Esportivo é fisioterapia e massagem pós-jogo. Vem o time do VM, carregou o My God e chegou na ponta pra fazer fumaça. O cruzamento aconteceu. Bruno Corte meteu peitoral na bola ali, ela saiu para escanteio, o My God chegou a dar uma reclamadinha ali falando, professor, foi no braço, aí o Bruno deu aquele sorriso irônico, e aí vem aqui Leandrinho, vai rapidinho que dá, vai que dá, vai que eu tô de olho lá, olha o Marcelão jogando junto, Leandrinho, gesticulando, vai, olha o Cura ali agora. Isso, Leandrinho, já fica de olho que vai ter o cruzamento. Pio e Cura ali preocupado com a parte defensiva. E aí não pegou a imagem, tava no replay. Depois tem que ir de novo, Leandrinho. Dá-lhe cruzamento, tava no replay. Você fez a imagem linda e o Sonoplast esqueceu de tirar do replay. Ô, Sonoplast, acorda, rapaz. Fael domina no campo de defesa. Leandrinho daqui a pouquinho vai trazer de novo pra você as informações. Bruninho dominou, carregou, vai sair na frente do goleiro. Fez bem a proteção ali o Antônio. Vem, Leandrinho, agora aqui, ó. Isso, olha o Marcelão, pessoal. Tá jogando junto, ele tá gesticulando. Vai, corre, toca na marcação. Tá aí com a peita linda do Futebol Clube VM. Vai lá agora, Leandrinho. Vai lá agora nos dois lá, Leandrinho, que dá tempo. No frisson, no freelance do Leandrinho, meu talismã, tá aí o Pio, preocupado. Olha o Pio aí, ó, preocupado. Olha o Cura lá, Leandrinho, leva lá no Cura, um pouco mais calmo, tranquilizado, só olhando a parte tática, técnica do jogo. Vem pro jogo agora, meu talismã, 28 minutos de bola rolando. Tá na bola aqui o Diego Batata, muita resenha aqui no campo. Bola já tá solta novamente, rolando no Pedro Sanches, estádio municipal de Paranapanema, campeonato regional. Hoje é a última rodada da primeira fase, meus amigos. A partir do dia 15 é mata-mata por aqui. Domingo que vem já tem jogão valendo a semi. Lançamento pro My God, mais uma vez tá tranquilo Giovanni Augusto para fazer a defesa. No oferecimento de Hidropeva, Poços Artesianos, para você que está precisando de água, meus amigos. Manutenção no seu poço artesiano ou perfurar o seu poço. Chega de concessionária, chega de pegar água com cloro, meus amigos. Ô, tá água suja, com uma cor esquisita? Chama a Hidropeva aí, ó. Chama que dá negócio. Chama que dá negócio que você vai ter a água pura, pura, purinha, direto da equipe Hidropeva, que atende toda a região, hein? Não é só Itapeva, não. Atende Buri, Taquarivaí, Taquarituba, Paranapanema, Capão Bonito. Um abraço pra toda a equipe Hidropeva. No domínio vem aí Luiz Fernando. Bola solta pro Diogo Cabeça. Que jogo bom de fazer! A bandeira tá levantada. Oh, agora que o professor viu, Leandrinho. Faz hora, e faltou agora o choquinho no braço ou o ponto eletrônico. Sabe que tem um negócio que quando tem uma bandeirinha que se, quando você se levanta... Ele aperta, aí tem uma abraçadeira aqui. É,
Leandrinho tá ligado, Leandrinho. Você tá muito bom na várzea, Leandrinho. 1-0 pro Atlético. Bruninho Cabo foi o nome da emoção, o nome do gol. No intervalo do jogo você vai repercutir comigo esse gol. Você vai ver como que tá a tabela. Você vai ver como que tá também o trabalho de turismo. Olha que bola solta. Só fez ali a cobertura o Bruno Cortes. Giovani Augusto já sai jogando livre, leve, solto lá na ponta esquerda. Luquinha quem carrega. Bruninho Cabo veio para receber essa bola. Aproveitar para mandar um abraço pro meu amigo Cabo 7, ídolo, craque, a estrela de Angatuba, o rei do futebol e do cavaquinho. Bola agora tá solta pro time do VM. Maigori dominou, chamou para dançar o Lucas Cabo, já chegou ali para marcação. Deixaram livre! Aí, meu amigo! Cochilou, cachimbo cai, Leandrinho. Chegou livre, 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 leve e solto. Eu acho que era o Claudemir ali, Leandrinho. Olha aí o My God. Olha que passe do My God, meus amigos. Falhou a defesa do Atlético de Angatuba e deu a sorte agora que o Claudemir não chegou definindo a jogada. Quase, quase chega o gol para Bruna Firmino ficar desesperada aqui. O time do VM está crescendo no jogo. Teve grandes chances por aqui. Agora é a vez do Fabrício correr. Aí o zagueirão falou, tá tranquilo, tá favorável. É, meus amigos, Solarte Energia Solar, para você que está precisando de energia e não quer pagar grandes contas de luz para as concessionárias, chega de pagar trezentão de energia, quatrocentão, R$1.000 para você que tem padaria, para você que tem açougue. Energia Solar é a solução. Veio o Gabriel, chegou no carrinho e o professor está pegando uma falta ali, meus amigos. Falta perigosa. O Bruno Cortes já foi para a cobrança. O time do Atlético é um time muito entrosado, que costuma fazer esse tipo de jogada ensaiada, Leandrinho. Por outro lado, o time do Atlético tem o Luiz Fernando, que é um baita batedor de falta. A gente no Agora TV já tem vários gols do Luiz Fernando. E o Bruno Cortes, que pra mim é o dono do gol mais bonito de falta que o Agora TV já filmou. Fala aí, Leandrinho. É, aquele gol pegou um efeito mais do que aquela foto lá que você fez, lembra? Aquele olhão lá. É, Jéssica Pontes, boa tarde, meu povo, boa tarde pra você, Jéssica, obrigado pela sua participação, tamo junto e misturado, deixa o seu like, participa com a gente, quem tá no Facebook, vem no Facebook, quem tá aqui no YouTube também, aproveita aí pra dar, ah não, aí essa, aí é deixar eu ser vergonha, ô meu querido, muito obrigado, hein, valeu, Deus abençoe, chegou agora um refrigerante, chegou a água que eu tanto tava querendo, chegou um espetinho, Deus abençoe, manda a lista, cadê a lista do forró? Daqui a pouco, pessoal, já chegou um presentão do bairro do Deizinho aqui. Daqui a pouquinho a gente já fala mais um pouco. Porque tem falta perigosa, vem bola pra levar perigo contra o goleirão. 32 minutos e 50, autorizou o árbitro Luiz Fernando. Bateu pro gol, bateu pra fora. Tá na várzea, tá no Agora TV. Futebol é arte. Futebol é aqui. Siga-nos em nosso Instagram, @AgoraTVNet. E pelo Facebook, @AgoraTVNet1. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/AgoraTVNet. Deixe seu like e ative o sininho de notificações. Eu ia dizer, olha a chance, Leandrinho. O que aconteceu ali? Eu ia gritar agora, olha a chance do My God. Olha aí o replay, pessoal. O que houve, Leandrinho? Era ele... Ai, meu Deus do céu. Espirrou o taco. Faltou giz. Faltou giz, My... Oh, My God. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Rodrigo Ribeiro. Tá falando aqui que a juizada não acompanha a jogada. Já tá chegando aqui a primeira... Primeira corneta da tarde, veio dele, Rodrigo Ribeiro, aqui, agora. No domínio, Giovani Augusto sai jogando lá, de pé em pé, vem o time do Atlético de Angatuba, vencendo por 1-0, Bruno Cabo foi o nome do gol, foi o nome da emoção. Fala pertinho aqui, Leandrinho. O lance do MyGod tem uma coisa pra falar. O quê? A curva foi pro lado errado. Ah, pegou efeito pro lado errado, Leandrinho. Bem observado, meu talismã.
Leandrinho, Leandrinho Carvalho, Leandrinho Filho, ontem não participou comigo lá dos veteranos, estava fazendo prova e hoje está aqui recompensando a sua diária. Grande Leandrinho, Bruninho Cabo já faz esse passe aqui para o Fael. Olha a liberdade que o Mago tem para correr. O Atlético de Angatuba já vem para ataque, colocou lá para o Gabriel, colocou em velocidade de novo. Chegou bem ali o zagueirão, o dono da número 3 ali, Leandrinho, que não está deixando passar nada, é o Elivelton de Souza. Solarte Energia Solar, meus amigos, está precisando de luz. E se você falar para a Solarte, você que tem uma empresa e quer energia solar na sua empresa ou até mesmo na sua casa, e você falar que você viu a propaganda no Agora TV, você vai ganhar descontos especiais. Você vai fazer seu investimento e nunca mais vai pagar caro em conta de energia. Solarte Energia Solar, quer conhecer um pouquinho mais do trabalho? Quer ver as empresas que a Solarte já instalou? É só entrar no Instagram Solarte. Entra, segue e já aproveita a fazer seu investimento. Quem está investindo bem aqui nas jogadas é o Fabrício na ponta direita. Ele que deu assistência para o gol. Tá sumido esse cara aí que pegou a bola agora, Luiz Fernando. Tá mais cadenciado, tá mais jogando como um meia. Maestro ali mesmo, mais parado. Giovanni Augusto, jogando com os pés agora aqui. O Giovanni deixou essa bola aqui pro Sassa. Sassi, é Sassi, não é Sassa. Sassi, Sassa, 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 Sassa. Como, my God, erra esse chute. O Ednilson Santos aqui mandando a cornetada. Oh, my God. É falta para a equipe do Atlético de Angatuba. Rafael já cobra com pressa, 36 minutos e 20, torcedores, aqui a gente vai até 40, o tempo aqui complementar é 40 por 40, a gente pode ter aqui alguns minutinhos de acréscimo, vamos ficar de olho no árbitro, Sassi. Rafael é a opção na ponta direita, o Sassi está jogando pelo meio com o Bruno Cortes, o Bruno já espera uma opção, encontra ali o seu xará Bruninho Cabo. O autor do gol, Bruninho, prendeu bola, tentou fazer jogada de efeito, perdeu, colocou no ataque, vem o VM, my God, tem um companheiro livre para fazer o passe, olha a chance do primeiro gol do VM, Giovanni! Sensacional, Giovanni Augusto, na jogada da ponta direita, my God, viu o companheiro Eric aqui, o Eric enfiou ali, uma esquerdita ali, rapaz, Giovanni mais uma vez, bem posicionado para fazer a defesa, 37 minutos, mais uma vez, o VM parou nas mãos do Giovanni, dá-lhe cruzamento, bola aberta, na grande área, essa bola vai saindo, tranquilo, é tiro de meta. Cala Onda Confecções, precisou de uniforme para o seu time, você tem que chamar a Cala Onda Confecções, meus amigos. É o uniforme que você necessita, precisa, no padrão moderno da Várzea, vem lá de Capão Bonito, da Cala Onda, e entrega para o Brasil inteiro. Então, chama uniforme para o seu time, uniforme para a torcida, bandeirão para a torcida, está lá na Cala Onda Confecções. Fala, Leandrinho. Passa aqui na equipe do Cachetão, que tem o uniforme da Cala Onda. É, o Cachetão já investiu no seu uniforme, na linda peita, na onda preta e amarela. Mas buriense, pegou lá no Cala Onda. Bruno Cortes. Carrega essa bola aqui no campo de defesa, dá-lhe lançamento, procurou, encontrou ali o Bruninho Cabo. Olha lá o autor do gol, filho do Cabo 7. Na veia, corre o sangue do craque. Cabeça é a opção, Bruninho mais uma vez prendeu essa bola. Agora já encontrou aqui o Cabeça. O Cabeça já girou, soltou pro Fael. O Fael já gesticulou e falou, vem, vem, vem junto com a bola. Já tocou e deu passagem. Fabrício, dominou. Na marcação, tá bem demais ali, rapaz. Vou te falar, hein? O Elivelton tá bem demais na marcação. E aí, sobrou um cartãozinho amarelo. Eu acho que é pro Fael. Eu vou perguntar pra ouvir o que você me diz. Vem a equipe do VM, dominando aqui na ponta esquerda. Dá-lhe passe. Aê, aê! Oi, vem pra cá. Obrigado, mestre. É, quero mandar um abraço. Vai lá, Leandrinho. Vai lá que o tempo fechou ali, Leandrinho.
professor ali já... O professor falou ali com o Fael, ó, já foi uma lá, uma cá e uma aqui agora. A próxima, beleza? Foi o que eu entendi. Tá ali lançamento, lá na ponta direita, já manda um recado aqui do Deizinho. É, meus amigos, Deizinho, um tratamento especial. Final do primeiro tempo, Leandrinho, vai lá. Vai, vem pra cá, Leandrinho. Pessoal, ali naquela ponta esquerda está o bar do Maicon, o bar do Deizinho. Mandar um abraço para esse companheiro Deizinho. Gente boa demais o Deizinho. Eu vou já ler aqui o recadinho do Deizinho. Recadinho do Deizinho para você. No dia 13 do 10, próxima sexta-feira, lá no bar do Maicon, o meu querido amigo Deizinho, gente boa demais, vai ter aquele forrozinho, Leandro. De novo, Leandro. Faz o forrozinho. Rasta a pé, Leandro. Rasta a pé. Mas eu tô rindo à toa. Nesta sexta-feira, Léo Marcos, lá de Fartura, é o rei do forró. Pra você da região que gosta de forró, no bar do Maico, é a sensação o forró. Então, ó, a partir das 9 horas da noite, vai ter promoção de copão. Bora lá, pessoal? Vamos curtir um forrozinho, pessoal, que o forró é bom demais, tá bom? Então, no bar do Deizinho, o bar do Maicon, dia 13, na próxima sexta-feira, aqui em Paranapanema, do lado da escola, lá do centro, tá fácil de você encontrar. A gente vai parar pra tomar uma água. Na volta, eu vou colocar o gol do Bruninho Cabo pra vocês, tá bom? E agora você vai acompanhar um pouquinho do que tem de bom aqui em Paranapanema. Você ainda não conhece Paranapanema? Então, ó, prazer, aqui é Paranapanema. Quando se fala em tecnologia agrícola, Paranapanema é referência, tendo instalado aqui uma das maiores cooperativas agroindustriais do estado de São Paulo, fortalecendo o agronegócio, o desenvolvimento local, além da geração de emprego e renda. Quando se fala em beleza natural, o rio Paranapanema é o personagem principal, um verdadeiro oceano de água doce, que oferece turismo, lazer, práticas esportivas e passeios de embarcações. Sem falar nos mais de 1.200 quilômetros de praia, que é considerado a maior orla de areia às margens do rio. A 250 quilômetros da capital paulista, Paranapanema é privilegiada pelo fácil acesso às duas maiores rodovias do estado, Castelo Branco e Raposo Tavares. O calendário turístico de Paranapanema reúne grandes eventos o ano todo, como a edição da Expo Paranapanema, que já é considerada uma das maiores festas de portões abertos da região. O Festival do Torresmo, classificado como um importante atrativo gastronômico, pensado para proporcionar experiências e apreciação culinária, além de um ambiente seguro e familiar. O Irriga Show, que é considerado o maior evento de irrigação do estado de São Paulo e apresenta inovações tecnológicas e práticas sustentáveis para o agronegócio, oferecendo importantes contribuições para o desenvolvimento da agricultura irrigada. No esporte, a Maratona Selvagem e a Excalibur são campeãs de público na cidade. Duas modalidades que unem atletismo, força, corrida de obstáculos e resistência. Os dois eventos já são referências por atrair homens e mulheres de todo o Brasil, somando mais de 750 atletas e competidores. E para encerrar as festividades, a época mais especial conta com uma programação cheia de magia para a população e turistas. Em dezembro, a cidade vive o Natal Encantado de Paranapanema, com decorações natalinas nas principais praças e ruas da cidade, carreata do Papai Noel e shows programados durante todos os finais de semana. A chegada do novo ano também é de pura magia e para agradar todos os gostos e idades. O tradicional Show da Virada, no dia 31 de dezembro, reúne milhares de pessoas na Praça da Matriz com shows musicais, banda baile, praça de alimentação e um lindo espetáculo de luzes. Para começar bem o ano, no primeiro dia de janeiro é realizado o Verão da Ilha, um evento que reúne todo o público local e regional, com apresentações musicais, rio elétrico, praça de alimentação e tudo isso no principal cartão postal do município, a Ilha do Sol. Além de um amplo calendário de eventos, a cidade tem diversos atrativos turísticos que podem ser visitados durante o ano todo. O
Museu das Posses, em Campos de Holambra, é um importante ponto histórico construído em uma fazenda que conta a trajetória do nascimento do distrito por meio de fotos, objetos e várias histórias narradas pelo senhor Antônio Eltique. Paranapanema, o Museu Dona Guita é destaque para quem passa pela rua Manuel Domingos Leite. Por sua beleza e arquitetura, emoldurada por um grande jardim, a casa construída há quase 100 anos foi propriedade da professora Dona Guita, notória e querida personalidade na história do município. O museu guarda grandes memórias e lembranças que marcam a história de Paranapanema. Para quem gosta de natureza e tranquilidade, a Estação Ecológica preserva um dos últimos remanescentes da floresta latifoliada semidecídua do sudoeste paulista, abrigando muitos animais e plantas com risco de extinção. A Ilha do Sol, também conhecida como o principal cartão postal da cidade, está situada a 7 km do município, com uma enorme praia de água doce, situada às margens da represa de Jurumiri. Com acesso livre, é um local apropriado para a prática de esportes náuticos e possibilita aos visitantes um amplo contato com a natureza e vista para um lindo pôr do sol. Além de toda a beleza natural, o único parque termal da região está localizado no quilômetro 266 da rodovia Raposo Tavares. O Sunset Termas Park é uma ótima opção para a família e amigos passarem com suítes e chalés, piscinas aquecidas, hidro, toboágua, baldão, piscina infantil, piscina de bolinha, piscina com bar molhado, rampa aquático, vestiários, restaurante e lanchonete que proporcionam diversão em qualquer época do ano. Se você gostou e quer conhecer mais sobre a cidade, Paranapanema também conta com o PIT, o Posto de Informações Turísticas, que oferece auxílio aos turistas e também aos moradores da cidade. Você já conhece os principais atrativos de Paranapanema e o nosso calendário turístico. Venha conhecer e contemplar as belezas do interior paulista. É, meus amigos, a gente aproveitou esse momento aqui, ó. Não vai dar pra mostrar toda pra você, mas vou mostrar mais ou menos, ó. Eu mando um abraço, ô Dezinho, obrigado, ó. Todo carinho com a gente. Veio pra nós aqui um medalhão e, ó, é bom demais, velho. A gente é viciado, toda vez que a gente quer comer um medalhão aqui do bar, do Dezinho. Muito obrigado. Tira esse meu dente de vocês. Cara nojento, né, Leandro? Desculpa, torcedor. Eu esqueci que eu não tô em casa. Pessoal, eu vou jogar aqui no replay, ver se a gente encontra o momento do gol do Atlético de Angatuba, já que o time já tá em campo, mas o time tá em campo, mas o... Aí a defesa do Giovani, o time tá em campo, mas o árbitro não voltou ainda. Olha lá, ó. A arbitragem não voltou ainda, tá todo mundo posicionado pra começar já, então vamos voltar lá no gol, olha aí. E aí, Leandrinho? Fala desse gol, Leandrinho. Pode começar aí, tá bom? Ah, o Fabrício deu um cruzamento espetacular, né? Todos acharam que ia ser pro Bruno Cortes, deu pra perceber que o Bruno Cortes até tentou cabecear, entre aspas, né? Mas sobrou pro camisa 10, né? Daí não tem o que fazer. É Bruninho Cabo, é outro nível.
Ó. Belo cruzamento. E no final aqui do jogo, o pessoal tava até reclamando aqui, porque eles falaram que devia, nessa hora aqui, ele devia ter olhado o canto antes de chutar, né? O camisa 88, o Eric, dominou e chutou em cima do goleiro. A gente dá todo o crédito pro goleirão, mas o pessoal tá bravo aqui falando que o Eric vacilou nessa. Pessoal, olha que bacana. O Anthony e o Gemac. Olha que presentão massa que eu ganhei aqui. Quero agradecer o Anthony e o Gemac que deu esse presentão pra gente aqui da camisa do Ambev. Alô, Ambev! Pois é, o Ambev hoje ia jogar em Buri. Não teve a rodada. Semana que vem tá lá estreando em Campina do Monte Alegre. Muito obrigado por esse presente. É mais uma peita que vai entortar o varal do Agora TV. A gente já passou. Olha, Leandrinho, vou chegar na casa das 100 camisetas, hein? Vai chegar na 100, hein, pessoal? Muito obrigado, pessoal da Várzea, pelo carinho e o apreço ao nosso trabalho. Quando presentei a gente com uma camiseta da Várzea. A gente ama, a gente coleciona a camiseta da Várzea. Vai estar no meu varal amanhã no resumo da rodada. Bom, vamos atualizar aqui o placar. Na verdade, o tempo, né? O placar segue 1-0. Leandrinho já pode se posicionar. O nosso cronômetro campeão já está zerado. E agora eu acho que vai rolar a bola, pessoal. Um abraço pro Linão, que tá ligadinho aqui com a gente na transmissão, falando, vai pra cima, Atlético de Angatuba, papa títulos de Angatuba, Atlético Angatubense. Bruna Firmino, a Kemily, Rosilene Proença aqui, falou que o VM tá jogando muito, mas que não pode perder essas chances aí. Então aí falando do VM, que perdeu chances claras aqui. O professor ali já fez ali o sinal da cruz e apitou, rola a bola e a bola rola para o segundo tempo de Atlético de Angatuba, 1, fala rapaziada, 0 para o time do VM. Pessoal do Catadão já está chegando por aqui, pessoal do Shakhtar de Buri também, daqui a pouquinho a bola vai rolar para um jogão de bola valendo vaga para as quartas de finais do Campeonato Regional de Paranapanema. No oferecimento de Fly Conecta, internet que voa, Pesqueiro do Pedrinho, lugar certo para você passar com a sua família, Hidropeva, Poços Artesianos, Solarte Energia Solar, Recovery Esportivo, Fisioterapia e Massagem Pós-Jogo e também Cala Onda Confecções, a peita do seu time você encontra aqui. Vem no domínio aí o time do VM, começou a mil VM, hein? Bola do My God, cortou pra canhota no início do jogo, Sass! Chegou bem demais! É, o homem ali evitou a pancada e sentiu na sequência, Leandrinho. Olha que jogada maravilhosa do Claudemir. Cortou pra canhota no carrinho, o Sassi foi bem demais. É, pra felicidade de Christian Guilherme, o Boca. Boca tá em campo, Leandrinho? Que número que tá o Boca? Ah, o Leandrinho já foi buscar o homem lá. Bora, VM, o torcedor do VM tá chegando em grande número aqui pra acompanhar essa nossa transmissão do Campeonato Regional de Paranapanema. Lembrando que ainda hoje teremos mais um jogão de bola valendo classificação aqui pelo Campeonato Regional de Paranapanema. Esse é o Bruno Cortes, Bruninho Cabo, o autor do gol. No intervalo do jogo aí você acompanhou como foi o gol do Bruninho. Afasta, tira de lá o Vinícius. É o time do VM tentando avançar para o ataque. Já começa a trocar passes o time do Atlético de Angatuba. O lançamento, quem dá por aqui é o Diogo Cabeça, dominou Luiz Fernando. Chamou para dançar o primeiro, passou por ele. Lançamento para o Boca, encontrou bem o Boca, dominou ali na pequena área, rolou ali uma chapeleira mais ou menos. Bruninho Cabo rolou para trás, Diogo Cabeça. Bruninho Cabo descansou essa bola aqui para o Gabriel. Dá-lhe cruzamento, Boca, ela tá viva ainda! Ai, Boquita! Dá uma escorregada ali o Boca. A gente acompanhar de novo aqui esse belo lançamento, como joga bem quando joga aqui nessas trocas de passe pela esquerda o time do Atlético de Angatuba. Você vem acompanhando aí no replay e já vai vendo em tempo real lá na ponta. Depois
Olha aí a grande chance e o escorregão que deu ali o Boca nesse momento. Vamos ver primeiro esse ataque, Leandrinho. Já já você vem no comentário. Já se passaram 3 minutos aqui desse segundo tempo. Luiz Fernando, se clarear, pode arriscar. Bola pro Gabriel. Avançou pela ponta direita. É a vez de jogar lá na direitinha agora. Foi da direita que saiu o cruzamento. Fael! O árbitro tá dando um escanteio, Leandrinho. Fala. O Luiz Fernando, no primeiro tempo, tava bem preso. Agora acabou de começar, né? Uns 4 minutos ainda. Deu pra ver que ele tá um pouquinho mais solto. Que é o jeito que o torcedor gosta de ver o Luiz Fernando jogar. Preso do jeito que ele tava, não. Eles gostam que ele livre, tenta chutar. Tenta sair um pouco mais, não ficar mais de volante, meio amador. Gosta que ele saia. As informações do Leandrinho, que gosta de ver o Leandrinho mais flutuando pelas pontas, Leandrinho. Dá-lhe cruzamento, vem o time do Atlético. Ela tá na pequena área, na boca do gol. My God vai brigar por ela. Já quero mandar aqui um abraço pra Rosilene Proença, que tá ligada com a gente. Bruna Firmino e o pessoal do Montenegro tá assistindo de camarote, né, Montenegro? Um abraço para toda a equipe do Montenegro de Itaí, 100% de aproveitamento, classificado, assistindo de camarote para conhecer o adversário das quartas de finais. No domínio vem Luiz Fernando. Bola solta, livre, leve, solto pela direita, o Fael. Carregou, levou para tentar o cruzamento e olha como que se recuperou muito bem ali o Eric. Fala. Nesse momento a equipe do Montenegro enfrentaria a equipe do VM, já que a equipe do Atlético tá vencendo, mas nada decidido. Isso, Leandrinho. Nesse momento, neste exato momento, a gente tá encontrando aqui umas quartas de finais de VM de Buri contra Montenegro, melhor dizendo, Montenegro de Itaí contra VM de Buri. E nesse momento, o Atlético de Angatuba vai enfrentar o Teodoros, um derby angatubense, o tricolor versus o alviverde imponente de Angatuba. My God está em posição de impedimento. Fly conecta a internet que voa, torcedor. Precisou de internet? Chama! Chegou na triangulação, o time do Atlético de Angatuba já tinha entrado ali na grande área, mas a zaga já tira, já afasta. Vem a equipe do VM agora, tentando colocar velocidade, sempre no domínio aqui o Luiz Felipe. Tá aí o motorzinho, o termômetro do VM. Quem carrega essa bola com 11 é o Claudemir. Ela já está lá no círculo central, tentando avançar pro ataque. Eric é quem domina. Procura uma opção ali, começa lá com o zagueirão, dominando com a bola. O Igor. Segue soltinha lá ainda nos pés da equipe do VM. Você vê como que troca passes, vai girar. E se ela não passar, o Luiz Fernando vai ganhar lateral aqui ainda. Deixa eu ver como que tá aqui o nosso áudio. Bacana. Torcedor que tá ligado aí, não esquece de deixar o seu like aí. Toda segunda-feira, torcedor, a gente tem o nosso tradicional programa Resumo da Rodada, onde a gente repercute todos os jogos de sábado e domingo em Angatuba, Buri e Paranapanema. Então amanhã, a partir das 8 horas, você vai acompanhar um resumo da rodada ao vivo para ver os jogos de Angatuba e os jogos daqui de Paranapanema. E a partir da próxima segunda, o resumo vai estar em novo formato. Será dividido em duas partes. Na primeira parte, às 8 horas da noite, às 9, você vai acompanhar tudo de Buri. Os 4 jogos de Buri, das 8 às 9, com Ramon Euclides, João Pedro e Elcio Oliveira. E vem o time do VM! Mais uma vez, Giovanni Augusto, seguro, para fazer a defesa. E depois, Leandrinho, a partir das 9 horas da noite, eu e você entra ao vivo para falar do mata-mata de Paranapanema e também dos jogos dos veteranos em Angatuba. Então a gente vai fazer um resumo mais dinâmico para o torcedor de Buri acompanhar os jogos do Municipal e do Regional, e o torcedor de Angatuba e Paranapanema acompanhar os jogos da Copa Rei, Quarentão, Cinquentão e o Regional de Paranapanema. É o Agora TV buscando dinamismo, buscando evoluir o nosso trabalho, a nossa grade de programação. Nas terças-feiras, aqui no YouTube, você acompanha um programa voltado para artistas independentes. Danilo Grilo comanda o Ter Soul.
Terçou com Danilo Grilo. Terçou é ter alma, é ter música. Então você vai acompanhar nesta terça-feira um programa especial Danilo Grilo entrevista. Bruninho Cabo perdeu a bola, o time do VM tava no ataque, mas já perdeu. Boca é quem carrega com a número 9. Tá aí o Boca, chamou pra dançar. O professor falou que foi tudo normal a trombada ali do Igor. Dá-lhe lançamento pra frente. Claudemir não consegue dominar a bola. Bruno Cortes afasta. Luiz Felipe dominou. Mais uma vez, Claudemir. My God é opção pelo meio. Claudemir, My God, Claudemir carregou, bateu pro gol, bateu pra fora. Uma boa troca de passes, uma boa tentativa. O que aconteceu ali, Leandrinho? Caiu o cartão do juiz, Leandrinho? O apito que caiu. Olha aí a bela jogada, pessoal, do camisa número 11, Claudemir Correia. Fez o passe pro My God, experimentou ali a canhota. Ela subiu alta demais. Fala, Leandrinho. Escanteio. Escanteio, Leandrinho? Oxi, desviou em quem ali, Leandrinho? Deixa eu ver. Eu não vi o desvio. Desculpa aí, torcedor. Se houve... Vamos ver o chute aqui, ó. Ah, segundo o árbitro, desviou no Fael. Olha o cruzamento. E aí, teve uma reclamação, só ouvi gritos ali e o Sassi chegou no carrinho agora. É hora de salvar replay, ver o cartão pro Sassi e ver o que que rolou ali. O que que foi? Olha o cruzamento. Teve uma tirada ali, teve grito do pessoal. Ih, Sassi do céu, hein? Chegou firme no carrinho. É, o Campeonato Regional de Paranapanema, a realização da Secretaria de Esportes, Turismo e Cultura. Um abraço pro secretário de Esportes de Paranapanema, Birdi. Alô, Birdi. Um abraço. Juliano, o Boia, Juliano Damasio, diretor de esportes. Também o prefeito Rodolfo Fanganiello. Parabéns, Rodolfo. Muito obrigado por abrir as portas pro Agora TV. É falta pro VM. My God, bateu direto. Ela subiu demais. Tá na várzea, tá no Agora TV. Futebol é aqui. Futebol é aqui. Siga-nos em nosso Instagram, @AgoraTVNet. E pelo Facebook, @AgoraTVNet1. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/AgoraTVNet. Deixe seu like e ative o sininho de notificações. Vem o Gui Lopes, Leandrinho. A substituição, Gui Lopes no lugar do Diogo Cabeça. Tá aí o Diogo dando um salve ali pros companheiros. Gui Lopes entrou em campo. O tempo do jogo tá com 11 minutos cravados e arredondados por aqui. O placar, o tempo 11, placar 1-0 Atlético de Angatuba. O gol saiu do Bruno Cabo, o filho do Cabo 7. Vem o time do VM dominando, tentando levar esses 3 pontos para Buri. De Buri, Cachetão já está 100% de aproveitamento. O time que mais tem feito um campeonato aqui é, em Paranapanema, que o primeiro, na verdade, a minha fala é o time, o primeiro time a conseguir se classificar com 100% de aproveitamento aqui. Depois o Montenegro de Itaí, hoje, após a desistência do Grajaú, conseguiu 3 pontos fáceis. Então temos aí já 2 equipes com 100% de aproveitamento. A outra que consegue fazer isso, essa façanha, é o time do VM de Buri. Mas está encontrando aí uma cascadura pela frente. Passe errado do Diego Batata. Briga por ela o Boca. E o professor está pegando uma falta do Diego para cima do Boca. Giovanni Marcos, o G-Mac. Um abraço para o Mac. Ah, entendi porque é G-Mac. Giovanni Marcos. Muito obrigado pro Giovanni que deu de presente pra mim e pro Leandrinho, pro Varal do Agora TV, a peita do Ambev. No YouTube, a Kemily e a Bruna estão demais. É, as mais engajadas do Agora TV. Se eu tivesse um selo, meninas, daria de super fãs pra vocês agora aqui, que estão de olho, torcedoras fanáticas e sofredoras nesse momento do VM. Esperando sair o golzinho pra soltar o grito pro VM de Buri. Mas quem tá no ataque nesse momento com 12:45 é o Atlético de Angatuba. Gabriel, dá-lhe cruzamento, bola na área. Ela tá viva na boca do gol. Lucas Cabo dominou ali na meia-lua. Colocou pra correr o Gui Lopes.
correu, não deixou sair, fez o cruzamento, goleirão, pegou, largou e agora vai ficar tranquilo para a equipe do VM. Que jogada meio esquisita ali, rapaz. Vamos ver de novo aqui essa construção, olha aí, ó. Grande defesa, bate e rebate na grande área. Você vê aqui o Lucas Cabo fazendo a jogada, eu já vou cortar para a cena. Porque segue vivo no ataque o time do Atlético de Angatuba. Agora o Claudemir tenta fazer o domínio. Gui Lopes. Passe pro Bruninho Cabo. Já deu passagem por ali o Cortes. Olha como que tá no ataque ali o zagueirão, rapaz. Aí o Bruninho brigou, sofreu a falta. Que beleza. Momento love agora de Igor e Bruno Cortes. O Igão não gostou, o Corso também não baixou bola e, como diz o meu amigo, Milton Leite, ele é meu amigo, ele que não sabe. Que fase! Quantos metros, Leandrinho, do gol? Vamos analisar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eu não sei contar. Vezes 40? Na conta do Leandrinho tem 40 metros de distância pro gol. Na bola, Fabrício Cortes e Bruninho Cabo. Autorizou o árbitro. Vem jogada ensaiada aí. Deixa o Fabrício. Bruno Cortes dá-lhe cruzamento na direção do Lucas Cabo. O goleirão saiu ali com tranquilidade para fazer a defesa. Ih, Fael do céu. A bola passou, Fael. Ei, que beleza. Opa, deu certo um pouco a jogada ali. Eu achei que ia rolar. Opa, agora! Vem! Vem dormir quentinho com os cobertores Fabrício. Fabrício Nelos. Olha aí. Foi um show de chapéu agora. Eu ia deixar rolar o chapeleira, mas vem pro ataque o Atlético de Angatuba. Vamos ver o goleirão lá, o que ele vai fazer agora, tranquilo. Vamos lá. Vai que dá tempo, Leandrinho. Vamos ver a sequência. Lances bonitos também devem ser mostrados. O pessoal gosta só de polêmica. Louco, bicho. Vem o time do VM. No domínio, Diego Batata. Soltou essa bola para o Claudemir. Parou o corpo ali o Bruno Cortes. O Claudemir trombou com ele, pediu uma falta. O professor mandou seguir. Ai! E agora, hein? Teve ali um choque entre os dois jogadores. O pior ficou para o Luiz Fernando, Leandrinho, que tomou o cartão amarelo. Ó, esse é o momento da trombada, ó. E agora você vai ver o momento da falta que o Luiz Fernando tomou o cartão amarelo. Ah, sobrou um pezinho. Pé de cá, pé de lá. Pediu e recebeu o cartão. Salve, Molina! Um abraço pro craque Molina! Ligadaço aqui! Vem falta pra equipe do VM. Agora é a chance que tem o time de Buri de fazer o gol de empate. Lançamento, Diego Batata fez o cruzamento e ficou no chão ali o Bruno Cortes e teve uma trombada lá, Leandrinho. E a gente vai salvar de novo aqui o replay, ver o que, que o professor marcou, que ficou meio truncado lá o jogo agora, né? Vamos ver, 16 minutos e 40. Olha aí. Mais uma trombada daquelas... Aquelas que não é muito bonito de ver, não, hein? O Elivelto aqui tá falando que o Luiz Fernando já tem cartão. Aí, mamãe, não sei, rapaz. Nessa onda do professor ir mostrando o cartão aqui e ali, a gente que tá aqui na cabine, a gente perde o controle, porque nem sempre o árbitro é direcional no cartão. Às vezes ele mostra de longe o cartão e a gente fica perguntando pra quem que foi o cartão. Então, eu não sei responder pra você se o Luiz Fernando tem o cartão. Campeonato Regional de Futebol aqui de Paranapanema. Lembrando a você, torcedor, que dia 13 de outubro, na próxima sexta-feira, lá no Bar do Maicon, o meu amigo Dezinho,
vai ter aquele forrozinho com Léo Marcos de fartura. Léo Marcos vai fazer o pessoal rastar chinela, porque ele é o rei do forró. A partir das 9 horas no Bar do Maico, no Bar do Dezinho. Vem a VM. Afasta, tira de lá. Luiz Fernando tentou pelo menos tirar, sobrou aqui, my God, na intermediária, bateu no meio do caminho, ela barrei, Leandrinho. Você pegou? Você pegou, Leandrinho? Vem o Boca brigar por ela? Eu acho que o juizão levou ali um capote ali, Leandrinho. Ah, o capote que não. Eu acho que foi falta do juiz. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. O que aconteceu com o professor ali? Olha, ó. Ó, ih, rapaz, dobrou a perna o professor ali. Mas já se recuperou o juiz ali. Já tá recuperado o juiz. Foi apenas um susto. E agora vai ter um cartão amarelo pro goleiro. Por que que o goleiro tomou cartão amarelo, Leandrinho? Sabe responder essa pergunta? Não. Já tá ficando difícil. Quantos cartões? 6 no mínimo? É. Aí, ó, acabei de falar pra vocês, ó. Já vou fazer a propaganda. Vem pra cá. O homem chegou. Eu falei que terça-feira, quinzenalmente, tem um programa com o craque Danilo Grillo. Danilo Grillo entrevistando artistas independentes, cantores, atores, atrizes, baterista, guitarrista. Eclético Danilo Grillo, tá aqui, acabou de chegar no comentário, mandando um salve. Boa tarde, rapaziada, mais um jogão de bola com a melhor transmissão. A transmissão só fica melhor quando você, Danilo Grillo, chega nos comentários. E a transmissão boa mesmo é na terça-feira, no terçou, dia 10. Tem entrevista do Danilo Grillo, um show com muita música. Terçou é ter alma. E aí tem muita alma e muita música na nossa programação. É, pelo Agora TV. Tem falta agora lá pro Atlético de Angatuba. O jogo tá amarrado, o jogo tá truncado, tá dando tempo de bater resenha, porque tá tendo poucas chances pros goleiros trabalhar. O Giovani lá trabalhou muito pouco e o goleirão Jorge também trabalhou muito pouco no segundo tempo. No primeiro, os goleiros foram um pouco mais exigidos. Agora é falta pro Atlético de Angatuba. Luiz Fernando tá na bola. Tome lá a distância. Já avança por lá o zagueirão. Cruzamento na direção do Bruno Cortes. Você vê como que o Igor tira, afasta de lá o perigo. Luiz Fernando ganhou. Cortou, levou. Tá entrando na área, na batida. Ela tira. Pinta. Passa perto, Luiz Fernando. Quase, quase, quase. Sai ali o segundo gol do Atlético de Angatuba. Fala, Leandrinho. Quase saiu o Cusca do ano. Sabia que tem um prêmio que é assim, ó, é o gol de várzea mais bonito do ano? Imagine sair da nossa transmissão. Existe um negócio lá na, numa, como pode falar, uma equipe de transmissão que eles criaram, né, que é o gol mais bonito do ano da várzea. Pois é. Imagine sair de nós. Ai, você pensou, né, Andrinho? Não sei, né? Se isso acontecer, pois é, ficou travado ali ainda no replay, porque o jogo tá amarrado aqui dentro de campo. Você vê aí brigando pela bola, Bruninho Cabo, o autor do gol, Bruninho. Gol de cabeça do Bruno aí, numa bela assistência do Fabrício. Olha a bolão do Bruno pro Boca, ficou no chão, pediu a falta e o árbitro deu. Falta pro Atlético de Angatuba, Leandrinho. Ficou amarrado demais o jogo agora, pessoal. Muitas faltas agora, os dois lados. A gente tá vendo aqui o juizão tá parando a jogada toda hora. O Leandrinho tá levando ali a resenha pro Bruninho, acho que você tava no Bruninho, e o Pio, Leandrinho? O Cura também por ali? Então tá bom, Leandrinho. Teremos aqui então com 22 minutos e 15, uma falta perigosa pro time do Atlético de Angatuba. O goleiro, olha, vai no goleirão lá, Leandrinho. Olha a preocupação do goleiro lá no pé da trave. Colocando as mãos nos olhos, porque parece que o sol tá dando uma atrapalhada no homem ali, Leandrinho. Preocupação do goleirão. Orientando aonde deve ficar a barreira. Vai lá, Leandrinho. Vem no batedor que eu quero ver. Já autorizou, Fabrício, Bruno Cortes. Vai direto, Bruno. Bateu pro gol, bateu pra fora.
Mais uma chance do Atlético nessa falta do Bruno Cortes. Nessa casa dos 22,50. Achei que ia rolar de novo aquela jogada ensaiada. Mas dessa vez o Bruno mandou essa bola direto para o gol. Pesqueiro do Pedrinho, aqui em Paranapanema, é o lugar certo para você passar com a sua família, meus amigos. Passar com os seus amigos. Então ali, quando você passa na base da Polícia Rodoviária e passa perto do Grau, olha aí, Giovanni fazendo a defesa. Você quebra a direita no meio do Grau e da base de Polícia Rodoviária e caminha mais um pouco e você vai chegar no Pesqueiro do Pedrinho. Ali é o lugar certo para você passar com a sua família, comer porção de peixe, pescar. E se você quiser dormir, tem quartos climatizados, pessoal. É ar-condicionado, colchão de qualidade. Então, Pesqueiro do Pedrinho é o lugar certo para você passar o final de semana. Chega na marcação, Diego Batata. O Sassi tenta sair jogando. O Fabrício deixou um bracinho ali, Leandrinho. Pois é, Leandrinha. Teve uma mãozinha do Fabrício ali, o professor falou que tá tudo normal ali, hein? O Diego Batata ali com a número 99 é quem posicionou a bola, o Diego Venâncio de Lima. Você já vê que os jogadores mais altos lá do time do VM já estão lá na área. Vem Diego, dá-lhe cruzamento, subiu, ela tá viva ainda dentro da grande área. O professor tá dando ali, rapaz. E agora? Eu não tô entendendo o que que rolou ali, Leandrinho. Não tô entendendo o que que rolou ali, ó. O Giovanni falou que foi escanteio. Deixa eu ver mais de perto, ó. Cobrança. Disputa do Igor ali com o atleta. E depois... Ai! É só resumo pra explicar o que aconteceu. E pegaram o Bruninho Cabo ali. Ficou no chão, sentindo. E aí tá assim... O professor... Ih, rapaz! Vai fechar o tempo. Tava na cara que isso ia acontecer. Pessoal, que isso? Depois daquele lance ali... Fecha aí, Leandrinho. O professor só foi deixando. Primeiro que pegaram o Bruninho Cabo aqui, eu acho que nós não pegamos só esse lance. Agora empurra, empurra ali. Empurra, empurra ali do camisa número 3. O Elivelton, tempo fechado, e o Bruninho Cabo tá indo lá agora pra tentar apaziguar. Fica aí, Leandrinho. Fecha no formigueiro. O Cortes está batendo um papo com o árbitro lá mais de perto, gesticulando o que rolou ali. Vamos ver qual que vai ser a atitude do árbitro agora. E mais empurra, empurra na frente do árbitro, rapaz. O Igor tá revoltado. Faz horas que eu tô vendo o Igor e o Cortes trocando farpas. Mas não é de agora, é do primeiro tempo já. O Igão não tá aceitando. Abre mais um pouquinho, Leandrinho. Abre mais um pouquinho. Aí, vamos pegar o formigueiro completo. Isso. Isso. Vai lá. Giovanni foi bater um papo agora com o Igor. O Cortes está batendo uma resenha com o árbitro mais de perto. Eu vou tentar... O Pio tá lá também. Pessoal, a gente tem um replay aqui para soltar para vocês do que aconteceu para acontecer esse formigueiro. Tá revoltado o zagueiro número 3 com o Cortes aqui, com o Elivelto, rapaz. O Elivelto é dedo no rosto do Cortes o tempo todo. E o Igor também com o Cortes não tá aguentando, olha aí. O Luiz Fernando, ó. O Luiz Fernando tá apontando também pro Elivelto. Eu quero ver a atitude do árbitro. Quero ver se vai sair o vermelho ali do bolso do homem. O amarelo saiu. Assim que a poeira baixar no campo, eu vou pro replay. Assim, abre, aí, fica assim. Assim que a poeira baixar, eu vou pro replay. Cartão amarelo pro camisa número 2, pela falta no Bruno Cabo. Vai no árbitro, Leandrinho. Cartão amarelo pro Igor.
Se amarelar o Luiz Fernando vai ser expulso. Cartão amarelo pro Bruno Cortes. O Marcelo, o professor... E aí os técnicos já entrou em campo, o Marcelo tá lá também, o professor tá marcando tudo com calma, depois ele vai assistir o resumo da rodada e vai ver tudo o que aconteceu. Teve uma falta no cabo que a gente não pegou. Vai lá, Leandrinho. Acompanha o professor. O Marcelo também vai em cima do professor. O formigueiro tá formado. Jogaram açúcar no formigueiro, rapaz. Faísca no vulcão. O Cura também tá revoltado. Fala, Leandrinho. Do Bruno tava no replay, Leandrinho. A gente tava no momento de um replay aqui e foi o lance que o Bruninho Cabo... Fecha no árbitro, filho. Fica só aí. Eu vou ver agora o que que vai rolar. Assim que baixar a poeira, a gente vai no replay. Porque teve o lance do Luiz Fernando, que eles estão reclamando que o Luiz Fernando deixou o cotovelo. Cartão amarelo. Vermelho? Pro Igor. Igor, Leandrinho? Ele tá procurando o Luiz Fernando, Leandrinho. Cartão vermelho pro Luiz Fernando, Leandrinho. E aí agora, fecha ali, eu quero ver quem que vai sair com o Luiz Fernando, Leandrinho. Quem que tomou o cartão vermelho com o Luiz Fernando? Aqui, Leandrinho. Fecha aqui. Agora nos dois aqui. Então tá. Com a camisa número 99, então, vermelhado, tá o Diego Batata. E o Luiz Fernando, vermelhado também, pro Atlético de Angatuba. Dois foram pra rua mais cedo. Agora, ó, teve o lance da falta, certo? Ó, esse é o momento da falta. E agora, a sequência do lance em que deu toda essa confusão foi aí, ó. Ó, chegou forte no... Ah, tá. O professor foi bem nessa. Ele viu de perto o que rolou do Igor, que tentou o carrinho e tomou o cartão amarelo. Olha aí, ó. Ó, Igor. Igor, saiu barato pro seu amarelo, hein, Igor? Saiu barato pro Igor também. Resumo da rodada amanhã vai repercutir esse lance aí. Resumo da rodada vai repercutir esse lance. Saiu o Sassi e entrou dois. Então vamos lá, Leandrinho. Quem que saiu? O Sassi. E quem que entrou? Quem que é o camisa 2 do Atlético? André. Então é falta pro time do Atlético de Angatuba, Leandrinho. E aí é um desfalque certo pro mata-mata, né? Pros dois times. Diego Batata, que é um grande jogador pro VM, vai desfalcar. E o Luiz Fernando também, um grande jogador pro Atlético. Vem aí Bruno Cortes. Vai direto, bateu. Goleirão tranquilo ali pra fazer a defesa. Rapaziada, vou falar pra vocês. Eu não sei se eu vou conseguir acompanhar vocês aqui agora nos comentários, mas já vi alguns aqui falando... da juizada, falando do que rolou por ali, tempo fechado, literalmente fechado dentro do campo e o tempo também da chuva que tá fechando aqui, hein? Bola solta lá pela ponta direita no campo de defesa, vem o time do VM, 1-0 pro Atlético de Angatuba, Bruno Cabo, autor do gol. Já rolou uma confusão, já teve dois jogadores que foi pra rua aqui, Luiz Fernando e Diego Batata foram expulsos. Amanhã, no resumo da rodada, a partir das 8 horas da noite, você vai acompanhar comigo e com o Leandrinho tudo o que rolou na Copa Rei e o que está rolando no Campeonato Regional de Paranapanema. Última rodada da primeira fase, hein? Daqui vai sair os confrontos de Montenegro, de Itaíde e Teodoros de Angatuba. My God, dominou. Rolou essa bola aqui pela ponta. Quem está com ela é o Antônio. Antônio Vieira. Perdeu. E tem espaço pra correr, Bruninho Cabo, bola pro Boca, posição legal, Boca, já avançou o Bruninho pra receber a bola, brigou bem ali o Boca, e aí, tá, aí eu vou falar pra você, professor, o vermelho parece que não intimidou, vem aqui no, na juizada aqui, ó, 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 vem no, nos, o Cura, aqui, no Cura e no Pio, tá revoltado, professor, o amarelo e o vermelho não intimidou ninguém. E ó que nem começou o mata-mata.
Lembrando que a equipe de arbitragem aqui de Paranapanema é da LDI. A LDI é quem convoca os árbitros aqui para Paranapanema. Bola solta pela ponta direita. Fael é quem carrega essa bola lá na direita. Boca é opção. Passou pelo primeiro Fael. Boca pediu bola. Jogo segue nervoso por aqui. Mais uma falta, juizão. O juizão gostou demais de marcar falta agora. 33 minutos. Vamos ver de novo o lance ali, pessoal, que causou a expulsão. A expulsão, olha aí, ó. Esse carrinho do Igor, o braço do Luiz Fernandes, e aí o pontapé do Diego Batata. Ali os dois foram pra rua e o Igor ficou só com o amarelo. Aí depois amanhã vai ter enquete e você vai comentar se tava certo ou não o árbitro, se tinha que ir mais gente pra rua, sim ou não. É falta pro time do Atlético de Angatuba. Gabriel, 33 minutos e 50. Vem bola pra área, vem o time de Angatuba, foi direto, espalma o goleirão Jorge. Dá soco na bola. Jogo segue pegado, nervoso, é briga pelo primeiro lugar do grupo. Até aqui as duas equipes estão, as duas não, né? Até aqui Atlético de Angatuba segue invicta. Fala, Leandrinho! Lembrando que esse jogo as duas equipes já estão classificadas. Eles estão disputando o primeiro e o segundo lugar. Imagine o jogo depois, que é Shakhtar e Catadão, que só um deles conseguirá sair classificado. Ou Catadão ou Shakhtar para enfrentar a equipe do Cachetão. Pois é, Leandrinho, aqui eu vou falar pra você, quem passar em primeiro desse grupo aqui vai jogar contra o Teodoros. Neste momento teremos um derby angatubense tricolor versus o Alviverde imponente de Angatuba. Teodoros e Angatuba é o confronto desse momento. E o VM, tá aí o pessoal do Montenegro. Tá ligado, o professor do Montenegro aqui já chegou falando que ficou barato para o zagueiro, hein? Aquela falta. E a Bruna aqui falou que já estão acostumados com os meninos do VM ser besta em campo. Quando o tempo chega para vocês, nós não presta. E não entendi agora essa do Bruna Firmino aqui, hein? Não entendi esse comentário não. Depois, na hora que a bola parar, eu vou tentar decifrar melhor aqui. Vamos lá, bola vem para a área, vem o VM, cruzamento, foi de cabeça. O professor falou que bateu na barriga ali. E vem contra-ataque. Salve lá o gameplay, Leandrinho. E agora, professor? Já tem cartão o Igor. Já tem... Foi o Igor, Leandro? Não foi o Igor. Quem que foi? Quem foi o camisa que fez? Se foi o 4 ali, Leandrinho, é o Igor. Ei, meu resumo da rodada maravilhoso. Eu quero ver amanhã, hein? Quero ver amanhã. Eu tô achando que esse cartão amarelo foi pro... Ou foi pro 3? 88. 88 que tomou o cartão? O Eric. Então tá bom. É que é isso que eu falo pra você. O pessoal tá falando que o Luiz Fernando já era pra ter sido expulso no primeiro tempo. Então ele só mostra o cartão, a gente não tem a direção, por exemplo. E mais uma falta, torcedor. Foi o Johnny. Obrigado aqui, o Elivelton aqui pela força. O Maico aqui tá falando que o VM não leva desaforo pra casa. Agora eu entendi o comentário. Obrigado aí, nosso querido Maicon Proença, pessoal nos comentários, ajudando o narrador. É, meus amigos, é muito time, muito jogador pra decorar nome. A gente tenta levar a melhor emoção pra vocês do nosso jeitinho amador, varziano. É a raiz, a Várzea respira no Agora TV, a Várzea respira aqui em Paranapanema. Dá-lhe lançamento, Lucas Cabo domina, chega na cobertura ali o Claudemir. Claudemir que foi um cara que teve as grandes chances pro time do VM. My God sumido nesse momento do jogo, Leandrinho. Eu ia até perguntar se o My God tá no jogo, ele tá sumido, mas também teve as suas grandes oportunidades. Domina por aqui o Eric, vem o time do VM, tenta chegar um pouco mais pro ataque. Quem domina e carrega essa bola aqui é o Fabrício, sofreu a falta o Bruno Cabo, aí eu fiquei olhando pro Bandeira, mas o professor tá falando ali que foi falta. 37 minutos e 40, daqui a pouquinho, meus amigos, a bola vai rolar para um jogão entre Shakhtar de Buri e Catadão.
acabando esse jogo, você sai da live, eu vou abrir outra e você vai acompanhar um jogo que vale classificação. Quem vencer entre Shakhtar e Catadão avança. E aí, Brunão, sofreu um agarrãozinho ali, o professor marcou a falta. Já cobrou com pressa. Eric tenta carregar essa bola e aí tomou cartão amarelo o Cortes. Se ele tomou cartão amarelo, vai ser expulso o Cortes, Leandrinho. Pelo agarrão, ele mostrou um cartão para alguém. Cartão vermelho pro Bruno Cortes, Leandrinho. Mais um que vai pra rua, Leandrinho. Mais um que vai pra rua. A chuva de água aqui em Paranapanema apazigou o torcedor. Mas a chuva de cartões aconteceu. Três expulsões e muitos amarelos. Bruno Cortes foi pra rua. Expulso. Um jogador a menos agora o time do Atlético de Angatuba. Um a menos, né? Tem dois jogadores, mas um a menos que o VM, porque o VM também tem um jogador a menos. Então vamos lá. Corrigindo. 9 jogadores em campo o Atlético, 10 jogadores em campo o VM. Dá-lhe cruzamento, vem o time do VM. Giovani já dominou, pegou. O pessoal tá brabo com a arbitragem aqui no nosso YouTube, hein? Pessoal tá bravo. O Poli tá aqui também, um abraço pro Poli. Tá brabo demais. E aí, deixa eu entender o que que... Tá pedindo atendimento? Vai lá, Leandrinho, no Fael lá. Acho que... Tá no Fael? Acho que tá sangrando o nariz do Fael, Leandrinho. Mais perto. Dá o zoom que pode. É o máximo? Centraliza um pouquinho aqui. Aí, opa, aí. Um pouquinho mais. Aí, isso, filho. Muito bem. Olha aqui, ó. Ó. Viu? A proporção que você tem é diferente daqui. É, meus amigos. Jogo nervoso, juiz é o alvo das críticas da torcida. E amanhã, no resumo da rodada, Igão chutou a bola em cima do Boca. Agora, professor, o pessoal do VM perdeu a cabeça mesmo. O Igor chutou a bola em cima do Boca e esse jogo não vai terminar muito bem, não. Tá cheirando um final tranquilo esse jogo, Leandrinho. Juizão, na cara dele ali, foi chute no Boca e bola na cabeça do Boca. O juizão falou que, não, tá tudo normal, é o futebol, isso é normal. 5 minutos de acréscimo, Leandrinho. Já sinalizou ali o ar, pelo menos com as mãos ali, dando 5 minutos de acréscimo. Então a gente vai até 45 aqui, então. É 40 por 40, então vamos até 45. Vem o time do Atlético. Fabrício, lançamento pro Gui Lopes, subiu bem demais o zagueirão, tá ali o Boca, vai dominar essa bola, Claudemir chega em cima dele, fungando no cangote dele, Claudemir chegou bem demais pra afastar essa bola, bola vai ficar pro time do Atlético, sem muita pressa, vem vencendo o jogo, 41 minutos e 30, você vê ali o professor gesticulando, batendo uma resenha, falando que o jogador que foi expulso tem que sair do campo, vai parar o relógio porque tem que sair do campo o Bruno Cortes. Tá ali, Leandrinho. Aqui, Leandrinho. Aqui. No Cortes aqui, ó. Isso, ó. Ó o Cortes discutindo lá com camisa número 3, Leandrinho. Vamos ver se... Olha aí. Não, aqui no Cortes. O Cortes segue apontando o dedo ali, ó. Ah, não tem ninguém no Cortes, Leandrinho? Consegue pegar a imagem dele? E o Cortes segue lá provocando, ó. Abre a cena aí, o Igor segue falando pro Cortes sair, o professor falou que só vai liberar na hora que o Cortes sair. Olha aí. Não, no juiz não, vai lá na resenha. Isso, eu quero que você fique aí. Olha o Cortes provocando. O juizão não vai liberar enquanto o Cortes não sair do campo. Ele segue batendo uma resenha com o número 3 ali, Leandrinho.
O número 3 é o Elivelton. Ele segue provocando o Elivelton. Vamos ver até onde vai dar isso daí. Vamos ver até onde vai parar isso daí, meus amigos. 43 minutos, André. Foi brigar ali com o My God. Dominou essa bola o My God. Não conseguiu domínio o André. Veio o time do VM. Que jogo amarrado, My God. O My God ali ia rolar uma canetinha. Vamos lá, o Cort segue provocando. Não sai de campo. E aí, meus amigos, é um jogo difícil até pra gente fazer. A gente gosta de narrar gol, jogar futebol, quando tem essas confusão, mas aí, o que que acontece? É futebol raiz. É futebol raiz. O futebol raiz conta isso. E o Cortes não sai de campo. O Cortes tá provocando o goleiro, batendo uma resenha com o goleiro lá. Muita discussão, pessoal. Muita. Eu não vou focar lá porque agora tem falta aqui do My God. Perigo contra o goleiro Giovani. Olha onde que tá a barreira. Olha o My God. Vai experimentar direto daí, My God. Bateu cheio de efeito. Essa bola passa e sai. Eita, nós, velho. É pra desmontar o narrador. Pra deixar nós sem reação aqui, pessoal. É, o Atlético de Angatuba tem Luiz Fernando e Bruno Cortes de desfalque pro mata-mata. O time do VM, nesse momento, tem o Diego Batata. My God, dominou. 44 minutos e 30. Vamos ver qual que vai ser o acréscimo do árbitro por conta desse tempo que ficou pro Cortes sair do banco de reservas. Daqui a pouquinho tem Shakhtar e Catadão. My God, é ele quem domina por aqui ainda. Tenta fazer o passe. Claudemir tentou avançar, o Fabrício falou, fui na bola. Tá apontando pra bola, o professor falou ali que não foi na bola não, foi falta. Segue falta pro time do VM. 45 minutos, é mais uma bola que vem contra o goleirão Giovani. My God na bola. Toda a preocupação lá da parte defensiva do time do Atlético de Angatuba, que tem um jogador a menos aí. My God, fez o cruzamento, André deixou essa bola passar, ela segue viva pra fora! Teve a chance por ali, Claudemir, Vinícius Pacheco, e aí a bola passou por cima do goleirão Giovani. Deu pra ver que o My God gosta de meter aquela trivela, né? Ele tentou pegar aquela bola cheia de efeito, Leandrinho, pra tentar surpreender lá o goleiro Giovani. Tá desesperado aqui o professor Pio e o Cura pedindo pro professor acabar esse jogo. Jogo amarrado, meus amigos. 3 expulsões aqui no Pedro Sanches. E o árbitro apita! Fim de jogo! Aqui no Pedro Sanches. Vai lá, Leandrinho. Acompanha lá agora o goleiro com o Cortes. Eu quero ver qual que vai ser a resenha. Vai lá, Leandrinho. Porque eles estavam discutindo e eu quero ver o que vai rolar ali. Aí, ó. Eu falo pra você. É coisa do futebol, ó. Nós fica aqui todo preocupado e os caras... Ô, Cláudio, sobe aqui pra nós. Sobe um do VM. Vamos ver o que a gente consegue do VM aqui pra bater uma resenha. Se vem o Igor ou quem que vem. Bruninho! Bruninho! O Bruninho Cabo vem do VM. Igor! Sobe! Então vem Bruninho Cabo pro time do... Mestre, um abraço! Grande Giovani Augusto, fechou o gol. O time do VM parou no Giovani Augusto hoje, essa que é a verdade. Teve as grandes chances com o My God, teve também uma chance com o Claudemir. E a chance mais clara acho que foi a do Eric, que o pessoal ficou bravo que o Eric chutou ali em cima do goleirão. Leandrinho, corta pra nós aqui, vem cá. Só pra gente ver o posicionamento. Quero ver se vai dar o posicionamento aqui, Leandrinho. Aê... Beleza. Ah, tá. Pera aí. Tem que trazer ela pra cá agora, rapaz. Tá aqui. Grande Igor. Bruninho, segura pra nós aí. Vamos pegar o zagueirão. Vem cá.
Igor, vem mais pra cá. Vamos enquadrar aqui. Ok, Leandrinho? Ali, ó. Aí, tá? Tá bonito? Tô. Fechou. Igor, bom, primeiro, vocês tiveram a grande chance de passar com 100% de aproveitamento. Encontrou pela frente um Atlético Angatuba também, que queria essa classificação em primeiro lugar do grupo. E um jogo nervoso, rapaz. Eu vi um Igor nervoso hoje. Fala o que aconteceu dentro de campo ali e por que o VM não vai levar para Buri os 3 pontos para casa. Primeiramente, agradecer a Deus pela oportunidade do campeonato que participar, mas... Ah, cara, esse jogo aí envolve muita coisa, mano. O time aqui é dos meninos da vila, né, mano? Daí nós tivemos que dividir o time, que cancelou no Buri. Cedo, um ligando pro outro para poder jogar aqui, viemos até desfalcado bastante. Mas do jogo é isso, duas equipes grandes, um jogo de final. É, os caras aproveitaram a única bola que eles tiveram e mataram o jogo. Nós tivemos bastante chance, não conseguimos aproveitar e descansar agora. Pô, é quartas finais, né? Quartas de finais, vocês vão pegar Montenegro de Itaí. Conhece? Já assisti um pouco do jogo deles. Mas é isso, nós viemos aqui só pra cumprir a tabela mesmo, pra não desfocar nós em outros campeonatos. Mas pode vir qualquer um. Se ficar em segundo pra nós, não tem essa não. E esse nervosismo dentro de campo, que fica no campo, acaba no campo? Não, acaba no campo. Eu conheço os caras aqui. Molecada bem, tem uns folgados que tem que lidar, né? Mas é isso, fica no campo e Deus abençoe todo mundo. Valeu, Igão. Parabéns aí pelo jogo, tamo junto. Tá aqui o Igor do VM de Buri. Leandrinho vai posicionar aqui, enquanto o Leandrinho vai fazer. Vai lá, Leandrinho, faz a foto. Vem aqui, Bruninho. Vem aqui que agora eu vou ser entrevistador e cinegrafista. Bruninho Cabo. Eu, pela primeira vez, eu acho que eu vi um gol do Bruninho de cabeça. Eu acho. Você já fez gol de cabeça pelo Agora TV? Já. Pelo Agora TV, não. Mas já fiz gol sim de cabeça. Então vem cá. Só mais um pouquinho pra cá aqui, Bruninho. Até o meu... Aí, beleza. Bom, uma vitória importante. Passou em primeiro lugar do grupo. Não sei até que ponto essa vitória foi bom pro time. Vocês vão ter pela frente agora o Teodoros. Um derby angatubense. Mas antes de Teodoros, Bruninho, que jogo nervoso dentro de campo. O que se deu esse nervosismo lá dentro? Cara, é um jogo que todo mundo queria ganhar para classificar em primeiro. E nós fomos decisivos, tivemos poucas chances e fui feliz de fazer o gol ali. Graças a Deus saímos com a vitória. Mas é isso, dois times querendo ganhar, os dois times brigando pela bola. E futebol existe isso mesmo, sempre vai existir, porque senão não é gostoso de jogar. Não tem graça. Aquela jogada ali que você fez gol de cabeça, é jogada ensaiada? O Bruno Cortes foi lá para dar aquela atrapalhada, porque pareceu. Conta aí. É um pouco, cara. Fala a verdade, é um pouco, porque a gente sempre combina, um vai no primeiro, outro fecha o meio, outro no segundo. Eu fui feliz, a bola veio em mim, eu consegui completar para dentro do gol. Agora, invicto até aqui. O que vai ser de diferença esse Atlético de Angatuba? Você já conhece o Teodoros, é um time da mesma cidade, é um derby angatubense. Como que vem o Atlético de Angatuba contra o Teodoros aqui em Paranapanema? Vamos ter que vir mais concentrado ainda, tenho certeza que a vontade deles vai estar no mesmo nível que a nossa, porque se a gente entrar com uma vontade abaixo da deles, eles vão engolir nós, essa é a verdade. Então vamos pôr a nossa técnica junto com a nossa vontade, e porque eu sei do futebol que cada um pode apresentar e, se Deus quiser, vamos sair vitoriosos. Se fosse pra cantar um pagode pra esse seu gol seu aqui, que pagode seria? Pode ser Fulminante. Ah, Fulminante. Ah, moleque, tamo junto, Bruninho. Valeu, parabéns pela vitória. Agora faz a foto com o Leandrinho lá. Leandrinho, pode deixar aqui que eu encerro a live agora. Agora o Leandrinho é o bicho é fotógrafo, cinegrafista e comentarista. Pessoal, eu vou encerrar essa live agora porque o time do Catadão já entrou em campo. E o time do Shakhtar já fez o último fechamento ali no vestiário. Agora, o jogo que vale classificação. Se houver empate agora em Shakhtar e Catadão, quem avança para as quartas de finais é o Shakhtar de Buri. Se o Catadão vencer, o Catadão passa para as quartas de finais. Um empate não é interessante para o time da casa, mas o Shakhtar é. Um jogo grande, que vale vaga, que você assiste já já aqui no Agora TV. Tá na Várzea, tá no Agora TV.